todos, saudando aos eminentes pares aqui presentes e os que estão virtualmente a Ilustre Procuradora de justiça que também presente virtual, os outros advogados presentes, partes presentes presencialmente presentes pela videoconferência tudo por aberta a sessão ordinária desta Câmara. Uma saudação também à nossa eficiente diretora e a que a auxilia. Estou por aberta esta sessão ordinária da Segunda Câmara Cívica. A ata da sessão pretérita, não havendo qualquer manifestação contrária por parte dos eminentes pares, eu a dou por aprovada e será assinado digitalmente. Vivemos em nova época. Certo. Eu estou aqui, eminentes pares adiando o 14 da pauta, é uma apelação civil, embargo de declaração em que é cooperativa cooperativo do de Cana, Rio Branco. E também eu estou adiando o 531 da pauta, apelação civil em que é apelante Banco do Brasil, ambos os processos da relatoria da eminente desembargadora Maria José Haddad, que indicou e pediu este adiamento. Perfeito. Perfeito? Nós vamos dar preferência a nossa presidente pedindo e o primeiro processo a julgar desembargadora Clarice da Relatoria de Vossa Excelência. Já vou localizar o processo aqui, o voto da desembargadora Clarice. Nós temos que, vamos julgar agora o quarto da pauta. Apelação civil em que é apelante que CX Construção é apelado de KCP a um pedido de sustentação oral por parte da apelante é o quarto. eu pergunto ao o doutor o doutor Gustavo está presente na sessão Bom doutor dia. Gustavo, vossa excelência se dispensa a leitura do relatório nós podemos passar diretamente na sustentação oral vossa... perfeito então, vossa excelência. vossa excelência está com a palavra pelo prazo regimental de 15 minutos Excelentíssimo senhor desembargador Sebastião de Moraes Filho, presidente dessa Igreja segunda Câmara de Direito Privado, excelentíssima senhora desembargadora Clarice Claudino da Silva, eminente relatora desta apelação civil em julgamento, excelentíssima senhora desembargadora Marilson Andrade Adar, ilustre representante do Ministério Público, serventuários da Justiça, colegas advogados, eu não poderia deixar de começar essa sustentação agradecendo a paciência, a compreensão e a sensibilidade de Vossas Excelências que há duas sessões adiaram o presente julgamento porque eu estava na quarta câmara e no mesmíssimo momento começou um julgamento em que eu atuava naquela egrégia câmara. E na semana passada eu tive um compromisso fora de Cuiabá no mesmo horário em então, nem remotamente eu conseguiria realizar essa sustentação oral. Então, eu agradeço a compreensão, a sensibilidade de vossas excelências. Adentrando ao mérito do recurso de apelação, trata-se de uma ação de rescisão de contrato de um imóvel na planta. A sentença julgou procedente o pedido e o nosso recurso de apelação tem com base um precedente da terceira câmara de direito privado que considerou válida ígida uma transação celebrada entre a incorporadora e entre os adquirentes do empreendimento representados pela comissão de adquirentes. Esse precedente desembargador Sebastião é da terceira câmara de direito privado e nós tivemos a oportunidade de entregar a memorial a vossa excelência e fazer algumas considerações sobre, sobre tal julgado. E no nosso entender, data máxima vênia, esse esse precedente se amolda ao caso em concreto e o cerne da questão está em saber se efetivamente Ocorreu ou não a transação? E eu digo para Vossas Excelências, afirmo que, categoricamente, essa transação foi celebrada e ela é rígida. Com a paralisação das obras, a incorporadora original invocou a lei do patrimônio de afetação e constituiu. A comissão dos adquirentes em Assembleia Geral. Todas as Assembleias, das quatro Assembleias realizadas por esse empreendimento, todos os adquirentes foram convocados por mensagens, e-mails, WhatsApp e por até mesmo publicação em diário oficial. Comissão constituída a verbação do patrimônio de afetação realizada e isso é de suma importância pois pois protege os adquirentes protege o empreendimento protege todos os valores pagos e protege a entrega da obra e o recebimento dos do que é de direito com a dificuldade financeira atravessada pela, pela incorporadora, nós, essa saída encontrada não, reinvi, não é uma, não reinventamos a roda, desembargadora Clarice. Apenas nós temos cumprimento, a lei do patrimônio de afetação, o caso emblemático da Incol, em que prejudicou muitos adquirentes e que possibilitou a a elaboração dessa lei e também a lei de condomínio. Um então foram feitas quatro assembleias presentes a maioria dos adquirentes. Chegou-se a um estudo contratado por uma consultoria de que naquela forma planejada inicialmente o empreendimento já não era mais viável economicamente e na última assembleia foi deliberada sobre foi deliberada a paralisação da obra e um novo estudo para a readequação do empreendimento e para a sua conclusão. Repito que todos os adquirentes foram convocados para essa Assembleia, os representantes eleitos na Comissão de Adquirentes todos estavam presentes e, por unanimidade, foi aprovada essa transação. Entendemos assim, excelências, que a decisão é soberana, desembargadora Marilci. Todas as decisões tomadas em assembleia de adquirentes, de condomínio, de condôminos, elas devem ser respeitadas. Assim sendo, pela transação acordaram as partes a paralisação e a posterior repactuação. Ainda ainda em estudo. Diante de todas as dificuldades encontradas, diante da pandemia que assolou o mundo, nosso país, o empreendimento ainda não foi concluído, ainda não foi entregue, mas adquirentes e incorporadoras estão de mãos dadas, estão unidos na busca da solução. Essa demanda, desembargadora Clarice, é a única demanda sobre esse empreendimento. Existiam duas ações anteriores e essas ações por um objeto de desistência nós enviamos a relação para vossas excelências. Assim, com base em precedentes do Superior Tribunal de Justiça, em que eu elenco os recursos especiais 1.881.806 de São Paulo em 1.573.595 do Rio Grande do Sul, do Rio de Janeiro, desculpe, a, a transação celebrada, ela é ígida, ela é válida, e ela deve ser respeitada. Com o patrimônio de afetação averbado sobre a matrícula do empreendimento, matrícula essa que está em column, não existe uma sequer restrição, uma penhora, somente a averbação da existência da ação. Até mesmo porque com a afetação essa matrícula, esse empreendimento ele é impenhorável. Buscando preservar o maior patrimônio da incorporadora que eram e são os seus clientes, foi essa a solução encontrada. Então, excelências, agradecendo mais uma vez a oportunidade, a sensibilidade e a compreensão de vossas excelências, é o pedido de provimento do recurso para a reforma da respeitável sentença de primeiro grau e para a improcedência do pedido face à transação celebrada. Muito obrigado. a palavra à eminente relatora. Eminentes pares, este recurso ele foi julgado em 15 de fevereiro do ano passado. E a câmara, ou melhor, e aquele acórdão, contudo, foi anulado por unanimidade de votos, haja vista que por equívoco não fora observado o pedido de retirada de pauta da sessão virtual e julgamento presencial. Desta forma, determinou-se que esse recurso fosse submetido a novo julgamento, a fim de possibilitar ao advogado apelante a pretendida e ora então é, procedida sustentação oral. Pois bem, consigo que ao reexaminar o caderno processual Confesso que não constatei motivos para alterar o entendimento já manifestado quando do julgamento do recurso de apelação na sessão que acabei de me referir. No que tange a preliminar de cerceamento de defesa, dela não conheça em virtude da preclusão consumativa a apelante pleiteia a nulidade da sentença sob o argumento de que o pedido de produção de prova pericial e oral foi indeferido. Afirma que a perícia é importante para certificar a regularidade da cobrança dos encargos moratórios sobre o valor a ser restituído à apelada. Alega que a prova oral, por sua vez, é necessária para esclarecer e comprovar a transação entre ela a apelante e a comissão dos adquirentes. Estas matérias, entretanto, foram debatidas no primeiro grau em decisão saneadora, posteriormente revisada por esta corte, em virtude do julgamento do recurso de agravo de instrumento. Número 1007384-82 de 2021. Foi explicitado no voto condutor de, da, daquele agravo de instrumento que a prova de declaração da transação faz-se por meio de documento, sobretudo pela ata da reunião com a comissão dos adquirentes. Sendo dispensável, por isso, a prova oral. Quanto ao indeferimento do pedido de prova pericial, foi consignado no recurso de agravo de instrumento que bastava simples cálculo aritmético para averiguar a incidência dos encargos moratórios no montante a ser restituído à apelada, de maneira que a prova pericial não tem relevância. Logo, não conheço da preliminar. Vagadora Maria, como vota? Eu também rejeito a preliminar. Vossa Excelência pode <laughs> prosseguir em relação ao mérito, eminente. No que concerne ao mérito, convém relembrar que, de acordo com o caderno processual, em 29 de maio de 2014, por meio do contrato de compra e venda de imóvel urbano firmado com a CX Construções, limitada. A empresa KCP Empreendimentos Incorporações e Construções Limitada adquiriu na planta o apartamento 3302 no do condomínio Sky ao custo de R$ 4.158.000, assumindo o compromisso de formalizar o pagamento da seguinte forma: a Sinal de entrada no valor de um milhão de reais. B. Transferência de um apartamento localizado no edifício Maison Classic, de propriedade da apelada, avaliada em 1 milhão oito mil reais, que seria efetivado 60 dias após a entrega das chaves do empreendimento Skyview. C. Pagamento de 36 parcelas mensais no valor de R$ 45 mil, reais, com o primeiro vencimento em 29 de junho de 2014. Na petição inicial, asseverou que pagou 21 parcelas, da primeira até a que venceu em 29 de fevereiro de 2016. Contudo, passou a notar a demora na evolução da obra e por esse motivo procurou a apelante em busca de informações sobre o real estado da obra e o prazo de entrega, porém não obteve resposta. Em 14 de abril de 2016, a apelante encaminhou, ou melhor, a apelada encaminhou notificação extrajudicial a qual foi recebida pela recorrente em 29 daquele mês e ano, e se manteve silente. Diante disso, a recorrida suspendeu os pagamentos das parcelas mensais e propôs esta ação de rescisão contratual por inadimplemento acumulado com indenização por dano material, objetivando a rescisão do contrato. A condenação da recorrente a restituir os valores pagos e a declaração da nulidade da cláusula terceira, na qual consta o dever de entregar o apartamento número 1101 do edifício Maison Classique, como forma de pagamento, como parte do pagamento. Citada, a recorrente alegou que não houve atraso na entrega porque foi celebrada. Transação com a comissão dos adquirentes do empreendimento, na qual foi fixado novo prazo para a conclusão da obra. Encerrada a, frase, a fase instrutória, a juíza da causa acolheu os pedidos iniciais, rescindiu o vínculo contratual, declarou a nulidade da cláusula terceira, condenou a recorrente ao pagamento de indenização. Por dano material correspondente à devolução das parcelas pagas. De início, oportuno esclarecer que a recorrida pleiteou apenas a rescisão contratual e indenização por danos materiais, cujos pleitos foram acolhidos. Assim, as irresignações da recorrente em relação a supostos lucros cessantes e dano moral não podem ser conhecidas por lhes faltar por lhe faltar interesse recursal. Nas razões do recurso, a recorrente alegou que ao caso não se aplica o CDC e que os requisitos necessários para a inversão, necessários para a inversão do ônus da prova não foram demonstrados. Todavia, em que pese essas alegações, a juíza singular não aplicou o CDC, tampouco inverteu o ônus da prova. Por isso, também não pode ser conhecida, não podem ser conhecidas essas, essas teses por falta de interesse recursal. A apelante também aduziu que não houve atraso na entrega da obra, porque foi celebrada a transação com a comissão de adquirentes, na qual foi fixado novo prazo. Sustenta que foi convocada a Assembleia Geral Extraordinária com a participação dos adquirentes do empreendimento, nos termos da Lei 459164, Lei das Incorporações Imobiliárias, e na ocasião foi deliberado que, diante da grave crise econômica, o projeto não seria mais economicamente viável, e decidiram pela paralisação da obra e repactuação de novo prazo para a entrega. Argumenta que todos os proprietários foram convocados para participar da assembleia e que a parte recorrida, mesmo notificada, não compareceu. Asevera que a manifestação de vontade da assembleia é soberana e vincula todos os adquirentes. Assegura que houve a novação nos contratos e, portanto, não há falar em atraso da obra, de maneira que o pedido de indenização por dano material deve ser julgado improcedente. As alegações da apelante, contudo, no meu modo de ver, não merecem prosperar, porque não há indício de prova de que os adquirentes que participaram da Assembleia anuíram. Com a repactuação de novo prazo para entrega da obra. Aliás, da leitura do teor das atas de reuniões, não é possível concluir que a apelante e a comissão de adquirentes deliberaram sobre prazo para entrega. O que se tem é mera reunião sem qualquer decisão sobre essa questão. E desse número, tal, tal, tal e tal. Isso, e mais: durante a assembleia não estavam presentes nem 50% dos adquirentes, eis que dos 16 compareceram sete Assim, é de rigor reconhecer que a apelante não se desincumbiu de comprovar do ônus de comprovar a alegada transação e a prorrogação de prazo para a entrega do empreendimento. Está claro, portanto, que a culpa pela rescisão contratual decorreu da mora da empresa que não entregou os imóveis no prazo contratado, haja vista que a finalização do empreendimento estava prevista para novembro de 2017. E até o momento a obra está paralisada, paralisada e sem previsão de retomada. Quanto à devolução das quantias pagas pelo promitente comprador, o STJ já manifestou a respeito, tendo firmado o entendimento de que no, na hipótese de resolução de contrato de promessa de compra e venda de imóvel submetido ao CDC, deve ocorrer a imediata restituição das parcelas pagas, integralmente, em caso de culpa exclusiva do promitente vendedor-construtor, segundo o verbete Sumular 543 do STJ. Enfim, é indiscutível o descumprimento da avença pelo apelante. Consequentemente, a ruptura do contrato é de sua inteira responsabilidade, de maneira que a construtora deve ser compelida a devolver o que foi pago pela apelada integralmente nos termos do precedente do STJ. Para ilustrar, eu trago aqui <coughs> o precedente do STJ, do, do TJ de São Paulo, e... Peço licença para poupá-los da leitura e prossigo. Em relação ao pedido de condenação ao pagamento de multa por litigância de má-fé, formulado pela recorrida nas contrarrazões, não merece guarida. Na hipótese, não há prova da prática intencional de alterar a verdade dos fatos, mas sim exercício do direito de recorrer. Portanto, não há como afirmar que apelante agiu com dolo processual, razão pela qual indefiro esse pedido. Por todo exposto, nego o provimento ao recurso e mantenho rígida a sentença recorrida, considerando que os honorários advocatícios foram arbitrados no percentual máximo, não há como alterá-los neste grau recursal. É como voto. Doutora Marilce, vossa excelência, como vota? Eu acompanho, doutor Eu também estou... Desembargadora, não há pedido de redução dos honorários? Ah. Não há pedido de redução da verba honorária? Perfeito, eu estou de acordo com vossa excelência. Recurso conhecido e desprovido por unanimidade. Agora nós vamos... Jogar... Muito obrigado, bom dia a todos. O agravo regimental em que é agravante Sebastião Tropaldi e agravado Heraldo Lisboa da Silva Maria das Graças Lisboa é, é da relatoria desembargadora Clarice que negou provimento ao agravo. Desembargadora Maria pediu vista e eu, eu estou no aguardo. Desembargadora Maria vou a silêncio com a palavra para julgar o um da pauta. Esse caso aqui, Pode... uh, ele, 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 ele partiu, de, esse agravo interno, de uma decisão monocrática proferida pela douta relatora que não conheceu do recurso por inovação recursal e manteve a sentença de procedência dos embargos terceiros. Eu pedi vista porque fiquei na dúvida quanto a esse ponto de inovação recursal e se, ainda que não tivesse sido arguído em primeiro grau ou anteriormente, se a matéria trazida, que se refere à legitimidade de parte, poderia ser arguída em qualquer fase e conhecida em qualquer momento. E esses dois pontos de dúvida, eu aqui estou pedindo ver, na eminente relatora, porque hum, verifica-se da impugnação aos embargos de terceiro, em primeiro grau, que o embargado. Apelante e aqui agravante, suscitou a preliminar de legitimidade daqueles embargantes para figurarem no polo ativo da demanda, por não serem terceiros de boa-fé, sob a alegação de que tinham ciência de que o imóvel era litigioso. De se destacar que tal questão foi, inclusive, refutada pelos embargantes, embargantes terceiro, né? ao se manifestarem sobre a dita impugnação, os quais reafirmaram a condição de terceiros possuidores do imóvel. Então, essa matéria eminente Relatora, lá foi debatida em primeiro grau. Ainda que assim não fosse, a legitimidade de parte, por se tratar de pressuposto de construção irregular regular tramitação processual, pode ser cognicível a qualquer momento, em qualquer fase pelo julgador nos termos do artigo 485 do quarto parágrafo terceiro do CPC. Aí eu estou pedindo vênia, né, eminente relatora, para analisar este questionamento. Eu não sei, eh, senhor presidente, se aqui, porque ela não conheceu, né, do, do recurso. Exato. Se retorna a relatora, ou e, se, não sei vou... o que, que a vossa excelência entende sobre essa matéria. Não, se é uma, é uma matéria nova, nós temos que retornar a relatora. Né? Mas a vossa excelência tem que votar também. Né? Pois é, exatamente. Então eu vou parar, porque meu, meu voto está completo, né? Eu Até vou... o final. Qual né? é a conclusão de vossa excelência? Eu estou enfrentando a matéria, eu não sei, por isso que eu pergunto se aqui tem que retornar ela. Tem que retornar. E na, nesse questionamento eu estou aplicando o artigo 109, para 3 que é antigo parágrafo terceiro do artigo 42 do CPC. Que a alienação da coisa ou direito litigioso por ato entre vivos a título particular não altera a legitimidade das partes. Né? Então, a, a pessoa que adquiriu, qualquer adquirente de um bem litigioso, ele tem que sofrer as consequências é, da sentença proferida entre as partes originárias, e aquele não teria a condição de é, legitimidade como terceiro para discutir essa matéria. Então estou reconhecendo a ilegitimidade de parte. Por isso que eu não sei se Vossa Excelência é, prefere é, que a Eminente Relator, porque haveria a Eminente Relator se é, entender pelo conhecer do recurso retornar a ela. É, desembargadora Marilce, desembargadora Clarice. Mas, se a eminente relatora não conheceu do recurso por inovação recursal, é... essa matéria foi tratada no recurso e ela, ela, apreci... ela não apreciou? excelência, apreciou a desembargadora Clarissa a respeito? De... Não, ela entendeu que não foi discutida a matéria anteriormente, então, seria inovação recursal. Esse é o ponto de divergência que nós temos. E, além disso, ainda que não tivesse sido. É, debatida anteriormente, é, ainda assim, eu pedindo Vênia a ela, eu também tenho o entendimento de que, por se tratar de pressuposto de constituição irregular e tramitação, é uma matéria que pode ser conhecida em qualquer fase. Mas então, são dois pontos que é, me levam a enfrentar o mérito da, da apelação. Mas me diga, essa questão não foi, foi enfrentada pelos juízes de primeiro grau? Porque, Bom, se essa questão foi. Ela, ela foi arguída nos embargos de terceiro, na impugnação aos embargos de terceiro, e, e, e dizendo que eles não são parte legítima para figurar no polo ativo, e ainda ela foi refutada em primeiro grau. É, em relação a essa impugnação, ela foi refutada pelos terceiros embargantes. Eu, mas o juiz não decidiu nada lá? Aí eu não tenho tenho esse detalhe. Certamente deve ter rejeitado, porque se, porque... Chegou, se o juiz julgou procedente os embargos terceiros. terceiro... hoje hoje até as questões questões ordem pública, segundo segundo o entendimento do STJ, são passíveis de preclusão, até questões de ordem pública então essa questão julgaria o processo e mais tarde resolveria através de uma rescisória mas eu vou pedir vendo a vossa excelência desembargadora Cláudia Maria eu, se vou acompanhar a relatora para entender que realmente neste caso se trata de uma reno... Uma inovação recursal. Esse embargador foi discutido em primeiro grau. Você Se foi discutido em primeiro grau, então está precluso nós decidimos isso agora. Não, pois foi objeto de apelação. Então, foi discutida desde o, do, do, da contestação à é também, a contestação a elegitividade. Perfeito. O lá não leu também o processo inteiro. O problema do primeiro grau de comarca pequena é que o juiz não então, leem. Vamos fazer... Esse Perfeito. é o problema. Embagadora Clarice, em vosso silêncio, poderia esclarecer? O juiz de primeiro grau deferiu o pedido de antecipação da tutela, citado embargado, apresentou contestação na qual sustentou a ilegitimidade ativa dos apelados para opor em embargo de terceiro, no mérito, alegou que o agir de má-fé, pois tinha o conhecimento de que suetônio alienou o imóvel antes de quitar o preço. No saneador, foi decretada a revelia, afastada a preliminar de legitimidade e deferida a produção de prova pericial. Após a juntada do laudo, foi realizada a audiência, encerrou a, a, a instrução processual, e o pedido foi julgado procedente. Logo, a decisão que concedeu a medida liminar foi mantida e os apelados também mantidos definitivamente na posse do imóvel. Em conformado recorrente, sustenta a intempestividade dos embargos, sob argumento de que deveriam ter sido opostos até o trânsito julgado da ação de rescisão de contrato, na qual foi determinada a retomada do imóvel. Alega também que não é parte que o suetônio não é parte legítima para figurar no polo passivo dos embargos de terceiros, pois é apenas a parte pois é apenas parte vencida na ação principal. E então <laughs> É, na decisão que está sendo combatida nesse agravo interno, eu deixei claro que é pertinente ressaltar que após o encarte da contestação é lícito a parte deduzir novas alegações apenas quando relativas à direita ou fato superveniente, competir ao juiz conhecer delas de ofício ou expressa autorização legal. Neste caso, considerei flagrante a inovação recursal, haja vista que as teses trazidas pelo apelante não foram levadas ao conhecimento do juiz singular. Não é a ilegitimidade de parte, são as outras teses que ele trouxe. Então, nesse sentido, eu colacionei jurisprudências, que eu pedi licença para não. A não ler naquela sentada e então foi por isso que sobrevieram em de declaração que eu recebi como agravo interno porque embargos de declaração não não seria o recurso mais adequado para fazer é, para chegar ao desiderato que gostaria a parte assim dei oportunidade para ele ajustar as razões recursais ante a determinação de que os embargos de declaração seriam convertidos em agravo interno e então quando a, quanto às resignações sobre a então aqui o ponto que está sendo é, alvo da inovação é a intempestividade do embargos de terceiro e ilegitimidade de Suetônio. Não é só a ilegitimidade. Então, os, a, essa questão da intempestividade, é, ela é, é a primeira que, que, que aparece na, nas, nas, nas razões. E foi ela que me levou. A negar provimento a esse recurso. Perfeito. Eu confesso a vossa excelência que não estou, eu não estou me habilitado a seguir convergir ou divergir. Então, com o convênio de ambas as, as eminentes colegas, eu vou pedir vista desses autos. Nós vamos julgar agora o 12 e o 13, é um julgamento... Bom, comum. então, só para efeito de, de conclusão, o meu, a minha conclusão final, como V. Vossa Excelência me perguntou, eu estou dando provimento ao recurso. Não, perfeito. Pedindo vou... o veneno ministro de a reformar a sentença e eu julgar vou... extinto o embargo terceiro por ilegitimidade de parte. Eu vou, eu vou analisar os dois votos, certo? Eu vamos, vamos julgar agora, meninas, para o 12 e o 3 da pauta. dois é uma apelação civil do Norival com e outros, e contra Evandro Marcial de Lima e outros. uma ação, seria uma ação aqui de rescisão e outro é uma dedicação compulsória do Norival com Mandoli, e Evandro Marcial de Lima. As sustentações orais já foram feitas na sessão pretérita e a desembargadora Marilson está com vista desses autos eu concedo a palavra a vossa excelência. Como vossa excelência, nós só pegamos alguns casos, assim, daqueles bem conturbados, né? Pois é, meu... Aqui eu vou pedir, ver a né, ministra relatora e a vossa excelência, por mas Eu, quê? Não, eu não, não vou ter. Ainda. Sim, mas por quê? Porque são duas demandas, né? São duas ações. A primeira foi de adjudicação, a ação de adjudicação. E a segunda é uma ação de rescisão do contrato perfeito. Se se considerar procedente a ação de adjudicação, por consequência, por consectário lógico e legal, a ação de rescisão do contrato por falta de descumprimento e, enfim, falta de pagamento ou descumprimento, acaba por ter uma perda superveniente de objeto. Vossas excelências concordam com esse entendimento? Então não daria para julgar as duas hoje se a, a, houver né, o resultado for pela, pela pelo acolhimento da tese de adjudicação. Exatamente. Então esse é o ponto que eu coloco. O meu, o meu então, voto eu, está eu, pronto nos eu dois também cara. Também entendo que Vossa Excelência, desembargadora Clarice. Nós devemos primeiro julgar o 3 da pauta à dedicação compulsória. Exato, porque no caso dela, não, não, no caso da relatora, a, a... não houve prejuízo, por quê? Porque ela, ela manteve a sentença de primeiro grau, que julgou improcedente a, a ação de adjudicação compulsória e julgou procedente a de rescisão. Né? Então, no caso dela, não houve, mas o, o, no meu caso, como eu pedi vista eu tenho voto divergente, no meu caso. Eu peço Vênia para não colocar é, sob julgamento o 2 da pauta e apenas o 3. porque e, Porque dependendo do resultado, eu não, não sou dona da verdade. Tem aqui. Na verdade, eu acho que, que a, a realidade é o seguinte, Desvagador, acho que toda vez que a, a outra Câmara é convocada para compor coro aqui é por conta de voto divergente meu, né? Então eu, eu, eu sou a divergente da Câmara. Mas vamos lá. É, o 3 da pauta é, é esse que eu peço para colocar em julgamento e, e deixar o 2 para aguardar a, a, a colheita dos demais votos é, da técnica, né? Porque eu estou trazendo aqui é, voto divergente. Então, aqui, Vossa Excelência já conhece o caso, é uma adição de adjudicação compulsória. O apelo foi interposto pelos autores em face da sentença que julgou improcedente. A dota relatora, ela trouxe o voto mantendo mantendo a sentença de primeiro grau. O voto também é longo e eu não vou fazer a leitura na íntegra, mas Uh, consta também uma litigância de má-fé eh, da sentença, eh, condenando os autores, além da verba de incumbência, uma multa por litigância de má-fé no equivalente a 5% do valor atualizado da causa. Então, eh, se trata aqui de. Um contrato firmado em 15 de junho de 2001 de compra e venda de uma área, onde foi ali já de pronto dada a quitação a duas mil arrobas de boi. O valor. Né, e isso foi em 2001. O valor da venda ajustado era de 32 mil arrobas de boi gordo morto. Ali foi dada a quitação de 2 mil, e em março de 2002, as partes firmaram o primeiro aditivo que readequaram o valor do negócio em função de que a área é encontrada. Foi 18 quarteirões inferior à prometida, quando então houve uma redução do preço em 900 arrobas. Então fizeram um ajuste em 2002, fazendo com que o saldo devedor, que correspondia a 30 mil arrobas, fosse ajustado para 29.100 arrobas. Nesse mesmo aditivo, restou ajustado que, em face da perspectiva de pagamento de apenas 4.100 arrobas, na data de 15 de 6 de 2002, o prazo para quitação das 25 mil arrobas restantes ficaria para 15 de 6 de 2003, ou seja, uma prorrogação de mais um ano, ficando, porém, ajustado acréscimo de juros equivalente a 4.615 arrobas. Então, ali já computaram juros, é, acréscimo de juros é, equivalentes a arroba de boa. Então, tudo foi computado em arroba na época da, dos ajustes, isso foi em 2002. Eu faço um print aqui desse ajuste de 2002. Naquela ocasião, o valor do débito contratual era de 29.100 arrobas, que era de 29.100, saltou para 33.715, dos quais 4.100 é, seriam pagos até 15 de 6 de 2002 e as 29.615 em 15 de junho de 2003. Então, eu vou fazendo, eminentes pares, um, um histórico de cada um dos contratos e a quantidade de arrobas e, e os aditamentos, inclusive com a inclusão de juros, só que os juros também eram computados em arroba. Então, vou fazendo, eu não vou ler, porque é, são muitos números, muitos dados. Aliás, eu falei esse voto que tinha que ser primeiro desembargador Sebastião, que é muito bom em cálculo. né? Mas o que importa é, no final das contas, e foram assim, houve atrasos, foi ocorrendo atrasos de pagamento, foram reajustando, foram fazendo novos pactos. É, e nesses acertos de contas foram computando juros tudo em arroba de boi, né? É, Computava-se arroba de boi e falava, olha, tá recebendo tanto em, em arroba. Então, computando juros, depois eu fiz um quadro em folhas do meu voto de datas e das repactuações dos recibos de pagamento de valores explicitando um a um todos esses esses dados uh, de repactuação até 2007 né após as sucessivas tratativas acima narradas as partes somente voltariam a tratar da pendência do saldo devedor do preço final do pacto na data de 29 de 5 de 2011 quando assinaram em conjunto, alienante adquirente o contrato de confissão de dívida. Na ocasião, os adquirentes assumiram, conforme se extrai da cabeça da cláusula primeiro, um saldo devedor de 600 mil reais relativos à fazenda paraíso a serem pagos impreterivelmente no ato da assinatura da escritura de compra e venda do imóvel. É aqui. Que esse pacto muda de figura. Por quê? Porque até então, tudo que se repactuou foi é, feito através de é, cotação de arroba de boi na data do pagamento e na data do vencimento. E aqui, nessa última confissão de dívida, já não trataram mais de, de arroba, e sim de valores em reais. É, fixando em 600 mil reais, esse valor deveria ser pago impreterivelmente no ato da assinatura da escritura de comprimento. Então, o prazo está aqui fixado no ato da assinatura da escritura. Nesse contexto, importante destacar. Que, à luz da jurisprudência pátria, a adjudicação compulsória exige promessa de compra e venda envolvendo imóvel individualizado, prova do pagamento integral do preço e recusa do promitente vendedor em transferir o bem objeto do negócio. Uma jurisprudência julgada na nossa Câmara. Todavia, é importante não perder de vista que, conquanto seja bem verdade que, desde o início, os adquirentes apelantes atrasaram o pagamento no negócio originário e dos sucessivos aditivos, não é menos verdade que tal comportamento contou com a leniência dos alienantes, que, não por poucas vezes, concederam uma série de moratórias aos compradores, quase sempre depois de receber arrobas a mais do que as inicialmente ajustadas a título de juros tivessem realmente insatisfeitos com os sucessivos inadimplementos dos adquirentes apelantes, os vendedores recorridos teriam ajuizado uma ação de resolução contratual desde o início, ou mesmo uma execução de título extrajudicial, o que não o fizeram. A propósito, a considerarmos o ânimo dos contratantes, não há como afirmar de forma peremptória que o comportamento dos apelantes tenha sido menos digno do que o dos compradores. Afinal por ocasião do que o dos vendedores, digo. por ocasião do contrato de particular de compra e de, a, contrato particular de confissão de dívida, restou retificado em parte o contrato originário, tendo em vista que as partes convencionaram que a partir de então as obrigações recíprocas e correlatas haveriam de ser cumpridas de forma simultânea, de modo que os 600 mil reais confessados, haveriam de ser pagos impreterivelmente no ato da assinatura da escritura de compra e venda do imóvel. E, nesse particular, os alienantes apelados também não cumpriram a obrigação de outorgar a escritura de compra e venda do imóvel sem qualquer servidão ativa ou passiva, bem como quaisquer ônus reais ou restrições ao direito de propriedade do imóvel, tal como consignado na cláusula nona, do contrato particular de compromisso de compra e venda firmado lá em 2001, cláusula essa que não foi retificada pela confissão de dívida. Nesse viés, com quantos alienantes tenham logrado proceder a verbação de baixa de quase todos os registros de arreás, protestos, penhoras, subsiste o gravame, arrolamento na matrícula do imóvel, a verbação 10, transportado para a atual matrícula do imóvel conforme a verbação 2 da o CRI de Vila Rica, em benefício da Receita Federal do Brasil, por terem os apelados sido autuados por inconsistência em sua declaração de imposto de renda, relativo ao exercício 2004 e que se encontra pendente até os dias atuais. A propósito, em face dessa autuação administrativa, os autores apelados chegaram a juizar a ação anulatória de auto de infração, acumulado com pedido de antecipação tutela, aquela lá da Justiça Federal que tramitou na Justiça Federal do Estado de Goiás. E na petição inicial daquela ação, ao postular a substituição da rolamento da Fazenda Paraíso por outro imóvel, os alienantes apelados reconheceram que também se encontram inadimplentes para com o contrato que se pretende resolver. E aqui eu fiz um print da petição dos autores lá, aqui alienantes, para tentar é, liberar o imóvel. Da, daquela, daquele ônus, ocorre que essa ação foi julgada improcedente pela sentença da, proferida pelo juiz federal e, embora parem dúvidas acerca do valor real do débito correspondente ao mencionado gravame, fato é que ele subsiste até os dias atuais. Não por outra razão, os alienantes autores jamais aviaram, por exemplo, a execução de contrato particular de compre... da, da a execução do contrato particular de confissão de dívida, cujo valor, apesar de líquido e certo, esse de 600 mil reais, não se pode, por razões óbvias, dizer-se exigível, na medida em que os alienantes apelados não podem honrar a sua parte da obrigação contratual enquanto perdurar o gravame na matrícula do imóvel. Nesse viés, aliás, com quanto a dicção literal da confissão de dívida em questão preveja que as obrigações correlatas têm o vencimento no mesmo instante, certo é que a existência de um gravame se coloca de forma antecedente como um obstáculo outorga da escritura definitiva da venda do imóvel. Afinal, ainda que os adquirentes tivessem pagado integralmente o preço recalculado do débito contratual na data da confissão, lá em 2011... Ainda assim, os alienantes não conseguiriam honrar a outorga da escritura definitiva vez que o gravame na matrícula do imóvel remonta, como já dito, à data de 2008 e até a presente data não foi baixado. E não se fale, como vem repisando indevidamente os alienantes recorridos, que os sucessivos inadimplementos adquirentes autores sejam a motivação desse débito administrativo que seja o gravame em questão. Admitir essa teoria significaria aderir a uma história daquilo que não houve, afinal, nunca há como saber o futuro que supostamente dependia de um presente que nunca existiu. O fato é que, ainda que se queira falar em mora bilateral ou concomitante, não se pode perder de vista que a inadimplência dos alienantes continua a preponderar sobre a dos adquirentes. Isso porque, ainda que os depósitos judiciais suplementares tenham se dado com quase oito anos após a assinatura dessa confissão de dívida, nos valores 682.705, correspondentes a 420 mil reais atualizados, tal como estabelecido na cláusula primeira, pelos índices da poupança da Caixa Federal entre 2011 e 2018, e 313.547 correspondentes aos 180 mil restantes, atualizados pelos mesmos índices, cujos valores satisfazem os 600 mil reais confessados pelos apelantes no derradeiro aditivo com as devidas correções monetárias. E aqui, eminente desembargador Sebastião, Vossa Excelência se recorda que eu citei recentemente, num voto divergente, o artigo 493 do Código de Processo Civil. A questão do fato superveniente. Se depois da propositura da ação algum fato constitutivo, modificativo ou extintivo do direito influir no julgamento do mérito, caberá ao juiz tomá-lo em consideração de ofício ao requerimento da parte no momento de proferir decisão. E nesse ponto é que eu, ainda que se considere que no momento da propositura da ação não havia sido pago integralmente esses 600 mil reais, da confissão de dívida, se no decorrer da demanda foi efetuado o pagamento, esse pagamento deve ser levado em consideração porque implica, em fato, modificativo ou constitutivo do direito do autor. Então, nessa linha de entendimento, os depósitos supervenientes ao manejo da ação de edificação compulsória, com quanto efetivados extemporaneamente, acabaram por atingir a finalidade da vença, cuja formalização final se persegue através da ação de adjudicação compulsória. Aliás, imperioso frisar que é exemplo do que ocorre com as ações de uso capião, em que tribunais vêm há mais tempo admitindo o implemento do prazo da prescrição, prescrição aquisitiva atingido no curso da demanda, também nos processos de adjudicação compulsória, é de se confirmar a tutela almejada, ainda que o preenchimento do requisito da quitação integral só tem ocorrido após o ajustamento da ação. Então, eu trago aqui uma jurisprudência sobre a adjudicação compulsória e o artigo 462 do CPC, que diz o seguinte: se depois da propositura da ação algum fato constitutivo, modificativo ou extintivo do, do direito influir no julgamento da lei, de caberá ao juiz tomar em consideração, essa jurisprudência eu trago que ela se enquadra perfeitamente a questão aqui discutida que se trata de adjudicação compulsória de valor quitado no curso da demanda enfim o meu voto é longo e eu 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 estou vossas excelências deram é, tiveram noção de que o, o, o encaminhamento do meu voto é pela reforma da sentença de improcedência da postulação judicatória. Mas é o seguinte: é, não da forma ideal, né, porque ainda há aquela pendência. Mas, enfim, eu estou é, nos finalmente pedindo eminência, emin, é, imensas vênias da eminente relatora. Ah, tem um ponto aqui também, desembargador, que eu tenho que ressaltar, que quando do, do ajuizamento da ação de edificação compulsória, não é, foi juntado o contrato. Então, os autores, à época, omitiram a verdade dos fatos. Eles ingressaram com a ação de edificação compulsória e omitiram a o fato de terem assinado aquele contrato de confissão de dívida, coisa de dois ou três meses antes da propositura da ação. Foi por isso que o magistrado os condenou como litigantes de má fé. Ainda que eu entenda que o direito é, está é, em favor dos autores, eu mantenho essa multa de litigância de má fé, porque. Penso que o magistrado agiu acertadamente quando, ao omitir que tinham assinado dois ou três meses antes a confissão de dívida, não trouxeram para a petição inicial, né? Então foram omissos nesse ponto. Eu estou mantendo esta litigância de má fé. Então é o único ponto que eu mantenho. Então, eu estou dando provimento ao presente apelo para reformar a sentença impugnada. De modo a reconhecer a quitação integral dos pactos, a fim de julgar procedente a ação de adjudicação compulsória, determinando que os alienantes requeridos evidenciando para 60 dias a outorga definitiva da estrutura pública de compra e venda do imóvel, tal, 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 livre, desembaraçado, tal como pactuado, para fins de transmissão formal da propriedade do bem, sob pena de adjudicação compulsória, ficando o levantamento do valor dos depósitos condicionado ao cumprimento da obrigação. Não sendo providenciada é, a, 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 essa outorga nesse prazo, ficam os adquirentes, apenas autorizados, mediante prévia comprovação do pagamento, a se valer do valor depositado para quitar ou, ao menos, amortizar o valor do débito administrativo, que ainda pende esse tal gravame lá, que não se sabe hoje quanto que está exatamente o valor daquele, daquele gravame consequentemente, fica investido em sucumbência, mantendo, contudo, a condenação dos autores apelantes ao pagamento da multa processual por litigância de má-fé. Esse é o meu voto. Então, nesse ponto, eu vou é, pedir para não é, colocar em votação o número 2 da pauta, porque... É, poderia haver uma... Enfim, ele, é, ele tem uma prejudicialidade com relação Defeito. ao entendimento... Então... Hoje, hoje nós vamos votar o 3 apenas e o outro fica em suspenso. Perfeito? É, então, pare -se. Eu confesso que não fiz voto escrito, mas eu tive oportunidade de verificar os votos da eminente relatora e o voto também da eminente primeira-vogal desembargadora Marilce Andrade Haddad. O primeiro aspecto a abordar nessa situação... Que o artigo 422 do Código de Processo Civil não foi cumprido por nenhuma parte nem outra. Ambos estão embora nesse processo. O segundo aspecto, que eu acho bastante relevante e pertinente, é que existe o justo e o legal. Muitas vezes o justo não é legal e muitas vezes o legal não é justo. Eu prefiro primar pela justiça. Sobre todos os aspectos. De outro lado, como é, a, a, bô, outro lado, corroborando com esse, esse esse meu entendimento, existe o posicionamento do Hermeneta Carlos Maximiliano, que eu sempre trago nas minhas decisões. O Código não pode abranger explicitamente todas as relações em constante, eterno evolver. Dilatam-se regras de modo que abrangem hipóteses imprevistas. Isso consta do seu livro Hermenêutica Interpretação de Direito, sétima edição, página 302. Pois bem, de outro lado, o sentimento de justiça é manifestado por Justiniano. Justiça é um filme constante desejo de dar a cada um o que é, lhe é devido. São frases são situações doutrinárias, são situações filosóficas, mas aplicando-as no caso concreto, existe um aspecto fundamental aqui, nesse processo: é que as partes convencionaram transformar aquela, aquele valor de arroba de bois em pecúnia. São maiores capazes e dentro do dentro do previsto no código civil brasileiro firmaram o entendimento de que os 600 mil restantes seria pagos quando da assinatura da escritura esse é um ponto relevante mas o ponto mais relevante que eu vejo para consignar que realmente existiu o adimplemento substancial do contrato é que aquele valor de 600 mil reais, se for transformado em arrobas pela data daquele pacto, dá conta de que realmente houve o pagamento suficiente para que o apelante, os apelantes ingressassem com a ação de adjudicação compulsória. Por esses aspectos, meninos, é que eu estou pedindo Vênia, a eminente relatora, e acompanhar o voto da eminente primeira vogal, desembargadora Marius. Porém, desembargadora Marilson... eu peço Vênia também, a Vossa Excelência, para extirpar a multa por litigância de má-fé. E digo isso porque indispensável para o caso. A comprovação do dólar específico e esse dólar específico, segundo o meu entendimento e respeitando o posicionamento de Vossa Excelência, não existe. Não existe porque aquele aquele documento junto que ele não juntou, isto é a repactuação, não era documento relevante e pertinente para relevante e pertinente para o mérito da, da ação da adjudicação compulsória então realmente o que eu, então esse, essa situação me leva a entender a ausência do dolo específico condição sine qua non para no caso concreto aplicar a multa por litigância de má fé então por essas considerações nessas considerações por esses sinceros por esses sinceros argumentos feitos aqui oralmente eu eu divirjo com todas as vênas, eu divirjo da eminente relatora. E com todas as vênas, eu converjo parcialmente com o entendimento da eminente primeira vogal, anotando-se cumpridos os requisitos para a adjudicação compulsora. E divirjo da mesma tão somente no que tange à aplicação da multa por litigância de má-fé. É como eu estou, é como eu voto. Feitas essas considerações, passaremos esse, esse processo para a fase do artigo 942 do Código de Processo Civil. Somente e a a vossos excelentes que somente continuaremos com esse julgamento no meio de agosto. Isto porque a desembargadora Marilson vai estar ausente no dia 24, 21 e 28. E como ninguém é de ferro, eu vou ter a férias no meio de julho. Eu vou viajar, passar 30 dias fora. Então, fica da seguinte maneira, adiado o julgamento no f e a questão do, pro, do processo de rescisão contratual fica suspenso o julgamento na forma do artigo 435, a linha A, inciso 4, do Código de Processo Civil, já que depende da decisão de outro processo. Perfeito. Sim. Obrigado. Não vou, não, vou, não vou aceitar. Obrigado. Preciso perder uns quilos aí. O outro Muito fica aguardando o né, resultado, né? É isso. Fica aguardando o resultado da, da técnica ampli ampliada desse aqui, perfeito. Obrigada, um bom dia a todos. Eu, gostar, eu gostaria ainda que, quando, quando da técnica, fosse enviada as notas taquigráficas tá, do meu posicionamento e que a senhora corrija o português lá, tá? Porque eu não. Da cartografia corrida ó Esse. Nós então, vamos julgar agora, meus pares, dando preferência à nossa ilustre procuradora de justiça. São dois processos que a mesma tem hoje. Eu, nós temos o 15, ó agravo o instrumento, em que agravante é Lourenberg Domingo Nogueira e é agravado RDC. Apareceu é, pelo desprovimento. Desde já que eu consultei. O número seis da pauta eu transcrevi todo o meu voto eminente pares com relação ao recurso ao despacho monocrático eu reproduzi integralmente e nada, quase nada a acrescentar. Cumprindo o que está contido no parágrafo terceiro do artigo 1021 do Código de Processo Civil, necessário pontual um que, sendo a má-fé uma questão de cunho jurídico extraordinária, deixa eu ver aqui, não, acho que não é, não é aqui ainda, Uma afirma uma questão de cunho é extraordinário, ao contrário do estigmatizado na conclusão do juiz, presume-se nação ação agravante, agravado no RAI, o ônus da prova é totalmente da parte que alega essa, extra, essa situação extraordinária, já que provar significa a demonstração de fatos relevantes e pertinentes agitados no processo. Obrigado está, portanto, ou agravante, agravado no RAI, a cumprir a regra estabelecida pelo artigo 373, inciso 1, do Código de Processo Civil. No presente caso, existe um pequeno lapso da, na decisão monocrática que, ao final, não se, não se chegará a modificação daquele entendimento. Me, merece apenas uma pequena adequação em relação à aplicação da súmula 375 do STJ, aspas, o reconhecimento de fraude à execução depende do registro da penhora do bem alienado ou de prova de má-fé do terceiro adquirente. Pois bem, realmente residiu um equívoco quando a fundamentação constante da decisão monocrática que ombreou na questão de ausência de registro da penhora no registro de imóvel. Realmente não residia no caso, o registro da penhora no cartório de registro imobiliário competente do bem que foi desapropriado pela União Federal. Ora, se existisse, com certeza, não residiria o pagamento. E neste viés, em primeiro aspecto, a União Federal, que desapropriou os imóveis, quitaria os eventuais credores em face de possíveis penhoras e gravamos estendo. Desse, desse modo, Tratando-se do um precatório, a questão é diversa e, como bem salientou, a um financeira agravante. Não ah. residia a necessidade do precatório estar registrado no crime competente. Ressalva e ressalva e modificação que se faz em relação à decisão monocrática recorrida via deste recurso incidental. Assim, não se registra na hipótese. A primeira hipótese consagrada na súmula 375. Depende do registro de penhora. Resta, portanto, na hipótese, verificar a existência de prova da má-fé do terceiro adquirente. Situação derradeira tratada ao nível da súmula 375 do STJ, transcrita nas linhas anteriores. Neste viés, em primeiro aspecto, temos que a decisão do juiz foi lacônica, verberou o magistrado apenas que não cumpriu o parágrafo 2 do artigo 722 do quadro para aduzir, que o agravante não comprovou a boa-fé, inverteu totalmente as bolas. Deve ser vista também a não aplicação desse artigo, desse parágrafo 2 do artigo 724, 722 do quadro ao, ao arremedo do tempo regis actum, quando, da formalização daquele negócio jurídico, a orientação era, deve ser vista sob a égide do Código do código de, Revogado de 73. Pois bem, isto em razão de que não basta dizer a decisão, indispensável antes a dizer o porquê assim decidiu o juiz. Aspecto que torna aquela decisão inócua juridicamente, ao rigor do que estabelece o inciso 2 do artigo 489 do Código de Processo Civil, em total divergência com, a fundamento, com o previsto no inciso 9 do artigo 93 da Constituição Federal, onde, para ter validade jurídica, qualquer decisão administrativa ou judicial, interlocutória em sentença de mérito, deve estar devidamente fundamentada, embora não se exige extensa podendo ser de forma sucinta. Residiu na apreciação de primeiro lugar uma inversão de valores em relação à fundamentação do juízo. Ademais, como admitir apenas prova documental, a escritura pública que é já ser motivo suficiente para demonstrar a má-fé da agravada agravante no ar, no ar, numa total inversão de valores, presumindo a existência que houve má-fé quando a aquisição daquele precatório numa situação juridicamente surreal e sem precedentes. E não recidiu prova de má-fé, contrário dos equivocados argumentos na decisão recorrida em face dos seguintes aspectos. O processo que deu origem onde residiu o entendimento do magistrado sobre a existência de fraude de execução Trata-se de uma execução por título judicial, promovida originalmente pelo Banco Francês, em de favor de 3,5 distribuidora de imóveis São Curamoto e Matico Curamoto, assim postulando execução, causa de pedir. A causa de pedir, eu transcrevi tudo aqui, trata-se de uma execução com garantia hipotecária. E não uma execução de uma simples nota promissora. Relacionei aqui os inúmeros imóveis que foram dados em garantia. O que é garantia, Minas Garantia significa que a instituição financeira emprestou esse imóvel e este imóvel estava garantido o pagamento do débito caso não fosse honrado pela instituição financeira. Tal situação, ao meu ver, Esbarra naquela situação da fraude à execução. E continuo, divergindo do posicionamento do magistrado, que pela atual decisão, aliás, de forma abstrata, não dando razões de decidir, em divergência com o prescrito no artigo 409, inciso 2 do Código Processo Civil, o simples fato de se tratar de execução hipotecária. E neste viés garantido com o gravame dos imóveis acima, que restou observado preferência por esta penhora por parte do credor, já afasta a presunção de má-fé atribuída naquela decisão, numa situação de inversão de valores. Como se sabe, o empréstimo com garantia hipotecária de imóvel é uma modalidade que permite solicitar quantias elevadas. Com longos prazos de pagamentos e taxas de juros menores. Esse tipo de empréstimo é quase sempre utilizado para negociar dívidas altas, investir nos negócios jurídicos ou realizar até projetos pessoais, como reforma de casa, etc. Esse tipo de empréstimo com garantia de hipoteca, a instituição financeira recebe como garantido. Como dito no próprio processo de execução por ela, os imóveis e caso não honrados dentro do contratado não, não residirá qualquer prejuízo futura execução. Essa, entretanto, a transferência não pode ao seu, ao seu talante dispensar certas garantias sob pena de assim fazendo incorrer em prejuízos dentre os documentos exigidos para fim de empréstimo ou garantia hipotecária, destacam se a matrícula dos imóveis dados em garantia, comprovando a existência da propriedade nome do domador do empréstimo ou de terceiros, a ausência de ônus, a não ser que aceite uma hipoteca em segundo grau. c. Verificação que o imóvel realmente existe. Mercê aqui no estado de Mato Grosso, onde a sobreposição de áreas é muito, é muito como o que se concebe como uma vistoria feita por proposta da indição financeira, ou mesmo valendo de georreferenciamento. Item D. Laudo de avaliação dos imóveis. Neste particular, verificação de que, caso não cumprida a obrigação por parte das vendedoras, a tempo, forma e modo estes bens que garantem a execução sejam suficientes para o pagamento integral daqueles contratos não adimplidos. E neste mistério, as regras do experiência subministrada ao que ordinariamente acontece em contratos de empréstimo de natureza, a fiscal financeira libera valores que nem chegam a 50% dos bens dados em garantia. É questão que nós não podemos deixar de lado. Justamente para resguardar e deventuar escalotes futuros em caso de descumprimento que restou acordado com o tomador de empréstimo. Aqui, ministro, observe em termos de aspectos probatório definir essa questão que estabelece no artigo 375 do Código de Processo Civil. Que prevê que o julgador, o julgador possa aplicar as regras da experiência comum subministradas pela observação de que ordinariamente acontece. E ordinariamente acontece, é que as pessoas financeiras devem observar o requisito acima. Portanto, se não observou, a questão é de cunho extraordinário. E, neste aspecto, afasta definitivamente a peste de fraude e execução no presente. E, ao que se depara, no caso em apreço, é a questão financeira não foi, observa não foi observada, a questão financeira. Conforme consta do processo de execução, a pressão de penhora sobre precatórias pedidas pela União Federal, que foi transacionada por sangue batido, que se trata aqui de reforço de penhora. Isto é, poderia a sessão originária prever questão financeira do NAIP, e do Banco Francês e Brasileiro, hoje representada pela Taune Banco? que numa execução por título executivo judicial... com garantia hipotecária dos imóveis lançados... poderia fazer um o empréstimo de gás de luta executário... e ser negligente em relação à garantia hipotecária? É a pergunta que se faz. Pois bem, baixando os fatos à realidade... a resposta é negativa. Desta forma, a verdade é que residiu em face de que os bens patricórios não sejam suficientes para execução, e, consequentemente, a requerimento do pedido de recurso de penhora do precatório cedido agravado, agravante no RAI, cedeu por negligência financeira, que deixou precisamente de observar os itens A, B, C e D transcritos em linhas anteriores, quando da liberação da Penhora. Acatar os argumentos do, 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 do Itaú do Banco seria dar vazão a uma lógica abstrata que vem diametralmente oposta, na verdade, probatória existente dentro dos autos. Em um conceito acadêmico e bem singelo, pode-se dizer e aplicar neste caso. Dada a negligência do banco quando aceitou bem insuficiente para a garantia do empréstimo, caso esse não fosse adimplido pelo executado, que ninguém pode ser beneficiado pela própria torpeza. No que se refere a uma questão de que nenhuma pessoa pode fazer algo incorreto ou em desacordo com as normas legais ou administrativas, e ao depois, em face desta conduta, tirar vantagem ou proveito próprio. Isto é, o banco foi omisso, foi negligente e não pode tirar vantagem posterior em se tratando de execução hipotecária, o que afasta definitivamente a pecha de fraude à execução. É assim que eu vejo a situação em face das relações com tantos exatos e do que os atos estão a conter, baixando os fato à realidade factual. Nesta toada, não poderia a agravada, agravante do raio, Presumir a situação que de consequência, ao contrário do que admitiu o juiz, não se presume, e sim deve ser provado de forma recorreta, que não resiste nos autos para manter a decisão interlocutória em total desafio com os predicados prescritos entendeu de forma equivocada a existência de fraude de execução e tornou ineficaz o valor do precatório até o limite de quitação do saldo devedor para o Banco Itaú. De outro aspecto, reside um aspecto superveniente que vai além do que o ordenamento acontece. O artigo 493 do Código de Processo Civil se, depois da propositura da ação, algum fato constitutivo, modificativo, institutivo do direito influir no julgamento do mérito, caberá ao juiz tomar em consideração de ofício o requerimento da parte no momento posterior. Dito isto, existe outra situação que afasta a pecha de, de fraude à execução. Em se tratando de uma hipotecária, regista-se a exceção prevista no artigo 49, parágrafo 2 e 4 da Lei 11.125. O que afastava a possibilidade de suspensão da discussão. Mais certo é que vencido o prazo, a 3,5 de de Automóveis, devedora hipotecária através de direito real conferido sua financeira, consultando-se em, em registro, ainda está em franca atividade nessa capital e suas filiais no Mato Grosso, o que coloca Dúvida, são de insolvência, que a mola mestra para decidir eventual fraude execução, ficando apenas registrada a situação, já que, ao meu entendimento, os argumentos ventilados linha, linhas acima são os aspectos suficientes para demonstração inequívoca de que, quando a celebração da sessão, no ano de 2014, não residia como hoje a saber que os bens garantiria que garantia aquele empréstimo seria insuficiente para o pagamento da execução. Pela incuria da credora que por seus prepostos não exigir imóvel suficiente para a garantia do processo de execução. E portanto, ainda sob a máxima a boa-fé se presume e a má-fé deve ser demonstrada de forma inequívoca, não reside com abraçar a tese de fraude à execução, a rigor dos argumentos vertidos na decisão interlocutória Onde, é, onde, onde o juiz inverteu totalmente a questão do ônibus probatório, sob a rubrica do artigo, parágrafo 2, do artigo do CPC, sob a égide do tempo rege acto, não se aplica no caso de vertente. A ausência de análise em relação à garantia total da execução hipotecária em face dos bens garantidores de ser eficiente, data e máxima vênia. A omissão do credor equipara-se ao venere e conta-facto próprio, que é um princípio geral do direito que se apresenta mais precisamente no terreno das obrigações, tendo em vista que as relações obrigacionais ocorrem diariamente entre as partes contratadas, deve ser despautada pela boa fé, da confiança e na livre manutenção da verdade. Na confiança, precisamente porque o agravado Agravante No RAI presumia que, quando da concessão do empréstimo garantia hipotecária, a instituição financeira, agravante, agravada no RAI, não fosse tão negligente nas relações com o negócio e exigisse garantia real de bem a quem de possível descobrimento contratual e necessidade de mais, mais fácil ingressar com o pedido de reforço de penhora. Aliás, sobre qualquer viés que se vê, sobretudo porque a má fé não se presume, não se vê nem a ódio de águia a prática de frases que são por parte da agravada, agravante do raio, adotado em insólita decisão monocrática e total desabrigo com a verdade. Mais insólita se apresenta ainda quando a afirmação foi feita tão somente com bases no processo que deu origem à de interlocutória, sem sequer admitir contraditório e ampla defesa, violando o artigo, 55 do, o artigo 1556 da Carta Constitucional. Ao contrário, em se tratando de processo de execução com garantia hipotecária, a presunção que se tem, repita-se, é que os bens ofertados pelo autor do empréstimo e aceito a impressão financeira como aço para garantia do empréstimo caso não fosse quitada a tempo formado pelos devedores, demonstra inequívoca boa-fé do agravante, agravado neste recurso interno, quando a formalização do contrato se são direitos. Em caso contrário, baixando os fatos, a realidade, estaria exigindo da gestão financeira que antes adquirir os precatórios, Comparecesse nos autos daquele processo de execução e procedesse à avaliação de todos os imóveis. Situação juridicamente impossível de acontecer. Não, não tinha legitimidade a, a, o, o Fundo de Investimento para adentrar no processo de execução e pedir a avaliação daqueles imóveis. Importante, ministro, por essa situação contraria até o posicionamento do próprio credor. Quando afirmou na inicial que aqueles bens garantiam garantia o, o dinheiro emprestado e que foi alvo de execução. O que é garantir? Garantir significa nada mais do que o empresta ou, caso não seja pago, o empréstimo de vida. Os, os imóveis garantiriam a execução. A boa fé se presume. A má fé deve ser demonstrada de forma escorreita, De palmar orientação doutrinária e jurisprudencial que incabível aplicar como equivocadamente fez juiz sobre o juiz que a presunção de má, de presunção de má fé sobre pessoa, como a linha de máxima sequer deu direito de prova da situação. Assim, minhas paz Inexistindo ao tempo da aquisição 14 do quadro qualquer impedimento sobre o objeto da declaração de fraude considera-se até provado contra a negociação mais perfeita na mais perfeita e idolatrada boa-fé devendo por consciência lógica ser modificada a decisão equivocada. Portanto, ministro, a boa-fé ao contrário do pensamento juiz é regra geral do direito, em especial no caso em apreço, dado a natureza da execução, se presume e a má fé deve ser comprovada por quem alega o que nem de soslaio está demonstrado nos autos. Bem a propósito, segundo a regra do direito romano, a boa fé se presume e a má fé não se presume tem que ser provado por quem alega, segundo a norma de disciplina de prova. É do Nelson Gere Júnior. E trago uma jurisprudência do STJ, que é da, da ministra Nancy, que fala sobre má-fé. Desta forma, baixando os fatos à realidade, os aspectos tratados linhas acima. E repetindo novamente o jargão de que a boa-fé se presume, é uma fé deve ser provada... Não vejo a decantada má-fé da sessionária quando do contrato de sessão de direito firmado com São Curamoto, Mati Curamoto, com a aquiescência de todos os seus filhos em relação ao contrato que foi, que foi acordado de estar em fraude à execução. É como vejo essa situação, respeitando eventuais posicionamentos contrários. Assim, ministro, resumindo a situação factual, para a aplicação de fraudes de execução. Como poderia a agravante, agravante neste recurso, supor que questão financeira agravada, agravante neste, neste agravo interno, presumindo a questão financeira ao conceder o empréstimo com garantia de bens de imóveis, cerca de todas as garantias possíveis, presumindo ser ela conhecedora de todos os riscos em relação àquele negócio, Libera os valores após criteriosa análise da situação, imaginar que essa foi negligente a ponto de os bens não, não garantirem o débito e buscar um reforço de penhora, o que definitivamente esvazia a questão de má fé. E, de consequência, baixando os fatos à realidade, a ordem dos se vê a inexistência de fraude. ainda que de forma surreal, o magistrado, Perugado, Fundamentou trocar nas bolas, dizendo que não houve prova da boa-fé. Deve, deve, sua financeira, responder isoladamente pelo seu ato e não avançar sobre o valor do precatório legalmente cedido por sangue matido agravante. Aqui agravado. E a bem da propósito merece registrar. Aspa. Na vida não há prêmios ou castigos, e sim consequências de nossos atos. Já que o homem é o arquiteto do seu próprio destino, ou seja, a má valoração dos imóveis garantiu o empréstimo, não podendo permitir que a lógica abstrata trazida tripudie sobre o bom senso. Com essas considerações, Conheço do agravo interno, mas nego o provimento e, por consequência, mantém inalterada a decisão monocrática que, fazendo as razões de fato e de direito, concluiu pela não existência de fraude à execução e conheceu e proveu o recurso aviado pelo agravante, agravado, agravante no raio, para que opere seus devidos efeitos. E eventuais outras questões sobre liberação do precatório... É questão que, a tempo, forma e modo, deve ser tratada pelo magistrado de primeiro grau de jurisdição, de sob pena de violação do duplo grau de jurisdição, estando essa decisão atrelada aos limites, dentro do previsto artigo 1013 do Código de Processo Civil. É como encaminha meu voto. Embagador João Ferreira, como vota Vossa Excelência? Eu acompanho integralmente o voto de Vossa Excelência. Embagadora acompanha, como, como vota Vossa Excelência? É, pelo que se tem nos autos, é, é, não há como né, entender de forma diversa a conclusão que chegou, Vossa Excelência. Porque é, somente foi somente em 2014, né? Uh, ou seja, em julho de 2014, posteriormente à sessão de crédito, que ocorreu em, no mês 4 de 2014, é que o banco agravante formalmente vem requerer o um reforço de penhora, uma vez que já havia garantia anterior. Né? Então, nesse passo, eu, eu não há como entender de forma diversa que chegou a Vossa Excelência, eu vou acompanhá-lo. Senhor presidente, vou pelo... fazer um esclarecimento de fato relacionado a esse ponto abordado agora pela eminente desembargadora Marilson. O reforço de penhora já vinha sendo deferido desde muito antes, por uma série de decisões de primeiro grau, uma delas, inclusive, chancelada por esta igreja corte em 2008. Portanto, o reforço de penhora era uma realidade construída nos autos da execução muito antes de 2014. Em 2013, portanto, um ano antes... Uma situação, portanto, muito facilmente aferível pelo fundo que comprou o crédito. Em 2013, o juiz de primeiro grau intimou os devedores para, in... para apresentar bens livres e passíveis de penhora. Então, já havia um quadro de insuficiência de garantia formado havia muito tempo, em 2014. Então, apenas faço esse esclarecimento que é eminentemente factual. Mesmo com, mesmo, mesmo com esses argumentos, da tabina, não afasta não afasta a boa é, fé o fato é que não uh, a é, fé, ele fez intervenção volto é, senhor presidente é, mesmo que tenha havido anteriormente o fato é que já havia garantias anteriores né? é, e não é havia como prever é, durante o período em que se celebrou essa sessão que aliás foi formalizada é, através de é, instrumento público é que é, haveria a necessidade, eventualmente, de se é, o, o utilizar desse valor da desapropriação. O fato é que a, a, o que se discute aqui é a ocorrência de fraude, né? e essa, é, este elemento fraude. A execução não ficou é, suficientemente delineada a ponto de descaracterizar o direito da dos, uh, daqueles que receberam, é, através da sessão de crédito, a, o valor cedido naquela ação de desapropriação. Perfeito. Então, vamos partir para outro? Obrigado, Obrigado doutor. Você. Embagadora Nilson, V. Excelência, vai estar conosco amanhã toda agora. É, o embagador João Ferreira participa apenas de mais um. Eu creio, é só isso, né? É, vamos julgar o embargo de declaração do é, é da embagadora é A minha relatoria é o número 7 da pauta. Embargo de declaração é, parcialmente acolhido para determinar o retorno dos. Anular a sentença. E determinar os autos para a fase instrutora, nós temos alineado. Nós, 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 nós iniciamos a julgar essa semana passada, só não tinha parte conclusiva, demais. Ah, não? Ah, tá. Perfeito. Embagador Nildo, está de acordo? Embagador João Ferreira? De acordo. Então está então, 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 julgado então, então, em uma declaração: espólio do Luscalio Breguete e espólio de Corinto Nunes. Conhecido e provido parcialmente. Perfeito. É, Desembargador João Ferreira, muito obrigado pela presença de Vossa Excelência. Está. Obrigado, bom trabalho a todos. Perfeito. Agora vamos julgar do Ministério Público, Desembargador Marilson, 21 da pauta. Não temos sustentação, mais. Obrigada, senhor presidente. Só duas. dá uma Manhã. Ah, DMP. É o número 21 da pauta, desmagador. Aparecer pelo desprovimento. Segredo de justiça, por gentileza. É, eu, eu consulto a doutora procuradora de justiça, como manifesta no 21. Valdirene apelado Lorival dos Santos. Tem sustentação oral. Sustentação oral por parte da Valdirene. É o número. Senhor presidente, eu estou provendo o recurso. Essa é essa a intenção da nobre advogada? É. Sim, excelência. É porque ela alinhou. É isso que nós temos direto aqui nesse tipo de, de situação. A pessoa vende, faz alienação e aquele que adquire não providencia imediata transferência do, do, do veículo e, que, e, e também não há comunicação no Detran. Quer dizer, deveria, né? A parte que faz alienação deveria, mas muitos desconhecem essa essa obrigação. Só a parte final, desembargadora. É, Estou provendo. Perfeito. Desbargadora, de Vossa Excelência recebeu os votos também, né, sim, É, Estou concedendo tô a tutela para que ela, para que se oficie ao Detran, para que proceda a à transferência, porque ela está recebendo em nome dela todos os é multa, é, os débitos, tudo isso está caindo no nome dela. Conhecido né? e provido, nós não vamos ter o prazer de usar o, ou, ou ouvir a Vossa Excelência hoje. Perfeito. Desbargadora Marílse. Não, agora nós vamos julgar o 17 da pauta. É, 17 da pauta é um é agravo do instrumento, Tarcísio Geberti e Energiza. Há um pedido de sustentação oral por ambas as partes. A ah, impugnação ao valor da casa, nós não temos aqui a sustentação oral. Com a palavra, eminente relatora. Eu estou provendo recurso. É uma ação revisional de débito com repetição de indébito, acolhimento de impugnação ao valor da causa, retificação. O valor da causa deve corresponder ao proveito econômico, econômico. pretendido, reforma da decisão, recurso provido. Eu estou de acordo, desmagadora. Conhecido e provido. Perfeito. Agora, desmagadora Marilce, nós vamos... Julgar agora, 19 da pauta, pela São Silva, Everton Caramuru e Cláudia Pandin, da Silva do Lideiro. Há pedido de sustentação oral por ambas as partes. É... O doutor Silvio, que falará em nome do... em do... nome da apelante, está, está presente? Vai ser votado. E o doutor André Luiz Prieto, que falar em nome do Everton? Eu acho que não é esse aqui. Do, do Everton, do está presente? Ah, está. Então, silêncio com a palavra, doutor André. E depois nós vamos. Como são apelados e apelados, depois nós vamos ver o advogado do Silvio, se ele estiver aqui presente. Você está com a palavra. Senhor presidente. Eminente desembargadora relatora, eminente vogal, é... esse processo que está em pauta neste momento, ele está tramitando desde 2005. Na verdade, trata-se de uma ação possessória em que o o espólio de José Oléia Aguiar, Aguilar, é localizada lá no Vale de São Domingos. Essa propriedade seria a Fazenda São João, de 3.003 hectares, em que, supostamente, o Everton Caramuru teria, de forma clandestina e de forma violenta, teria praticado um esbulho possessório. Tudo bem, ah, essa ação tramitou, Inicialmente pela primeira vara da comarca de Pontes e Lacerda. Entretanto, em virtude do reconhecimento de uma conexão com duas ações possessórias que tramitavam lá perante a, a segunda vara da comarca de Pontes e Lacerda, houve a, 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 o declínio da competência e ela passou a tramitar pela segunda vara de Pontes e Lacerda. E aí sobreveio a sentença de mérito. Sobreveio a sentença de mérito. E, apesar da liminar ter sido negada inicialmente, a sentença de mérito foi julgada procedente, concedendo, portanto, a, o pedido do espólio de José Oléia Aguiar. Tudo bem. A partir daí houve um recurso, houve embargo de declaração e houve o recurso de apelação que está sendo submetido a julgamento nesse momento. E o cerne da discussão neste recurso de apelação é... são três pontos que nós gostaríamos aqui de submeter à atenção de vossas excelências. Tá? O primeiro ponto: de acordo com a ação proposta pelo espólio de José Uléia Guiar, esse esbulho ele teria ocorrido em fevereiro de 2005. Muito bem. Durante a instrução processual restou demonstrado que esse esbulho não acontece é, é, se esse suposto esbulho não aconteceu em fevereiro de 2005. Por quê? Porque essa propriedade ela foi adquirida pelo Everton Caramuru Alves e aqui vale um registro. o Everton faleceu durante o curso desse processo. Né? Ele foi vítima da, de, de Covid e faleceu durante o curso do processo. Hoje é o espólio dele que é, é, está adiante aí desta, dessa relação processual. Muito bem. Por que, que não ocorreu em fevereiro de 2005? Porque nós temos duas decisões judiciais em duas ações possessórias que tramitaram perante a segunda vara de Pontes e Lacerda que reconhecem expressamente que em 2003 o Everton era possuidor dessa área. Ação possessória 113 barra 2005. Que tramitou lá perante a segunda vara de Pontes de lacerda, é, teve uma sentença de mérito no dia 24 de abril de 2003. Essa sentença ela foi submetida a, a este a esta igreja corte ah. e ela foi confirmada pela primeira câmara de direito privado, um acórdão que foi julgado é, em em 3/2 de 2012. E nesse acórdão é, a, o, o voto brilhante proferido, o voto condutor, relata e confirma que se mostrou incontroverso a posse do apelado desde 24 de abril de 2003. Portanto, nós temos uma decisão judicial transitada em julgado, confirmada por essa corte, confirmando que o Everton Caramuru já era possuidor em 2003. Se não bastasse isso, nós temos uma segunda ação possessória, e aí nós estamos falando de terceiros que tentaram invadir essa área até 2005. Em 2000, nós temos uma ação possessória 35-2005, também tramitou perante a segunda vara da comarca de Pontes e Lacerda, onde restou reconhecida, essa aí transitou em julgado em 3 de março de 2010, e restou confirmado essa posse. É plena e exclusiva sobre, esse, sobre essa propriedade rural em favor do Everton Caramuru Alves. Então logo nós temos duas decisões transitadas em julgado onde se reconhece a posse plena e exclusiva do apelante Everton sobre o imóvel em litígio. Por outro lado, por outro lado, é, a sentença de mérito que foi proferida e foi julgada procedente, ela se baseia num exame pericial que foi feito nessa propriedade, onde se comprovou que os títulos do Everton e do, do espólio, os títulos de domínio, é, eles estavam sobrepostos. E aí, em razão dessa sobreposição de títulos, o juiz julgou favorável a, ao espólio do José Olé Aguilar, simplesmente porque restou constatado na perícia que os títulos estão sobrepostos. Só que essa, essa perícia ela não foi conclusiva, ela não foi capaz de delimitar os perímetros da área. Mas, muito bem, é, qual é a, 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 a discussão sobre isso? Né? Nós estamos tratando aqui de uma ação possessória, não estamos tratando de uma ação petitória. Estamos tra trabalhando aqui a questão da posse, se ocorreu ou não ocorreu o esbulho em 2005. Tá? E restou demonstrado, não só durante a instrução processual, pelas diversas testemunhas que foram inquiridas, que o érbito já estava dentro dessa área desde fevereiro de 2003. Tá? E essa questão da sobreposição de títulos? Isso não foi nem objeto da causa de pedir na petição inicial do autor da ação. E aí, nós trazemos aqui a atenção eh, de Vossas Excelências que existe já um precedente aqui deste tribunal, num voto inclusive brilhante, proferido pelo desembargador João Ferreira Filho, no recurso de apelação que foi julgado em 2008. Inclusive, nós usamos esse, esse recurso como, como é, um dos fundamentos da nossa apelação no processo 032547-2004-811-0100, julgado no dia 30 de janeiro de 2018, pela primeira Câmara, é, pela primeira câmara de Direito Privado desta Corte, onde o iminente desembargador João Ferreira Filho, Após um, um, um voto longo, um voto exaustivo, ele chega à conclusão, e essa foi a conclusão que a Câmara também chegou, de que seria impossível é, se dar uma. Uh, se remodelar a causa de pedir para poder julgar procedente ou improcedente a ação. Por quê? Porque nesse voto, o desembargador alega que e, e é, que essa situação é uma situação é, nova, que foi suscitada, que não foi objeto da causa de pedir, e isso aí estaria afrontando é, o artigo é, 282, inciso 3 e 4, e o 319, inciso 3 e 5, do Código de Processo é, Civil. Ou seja, haveria uma violação expressa aí a esses artigos de lei. Então, é, esta corte. Né, é, entendeu por meio da sua primeira Câmara que é, essa matéria ela não poderia é, é, ser apreciada pelo juiz de primeiro grau porque ela não faz parte da causa de pedir. Qual é a causa de pedir dessa ação possessória? Esbulho ocorrido em fevereiro de 2005. Não é título, não é, não é, não é disputa sobre qual é o melhor título, é, se há sobreposição, se há deslocamento, não é simplesmente esbulho. Essa matéria é uma matéria totalmente nova, que surgiu no curso do processo, e o juiz não poderia julgar procedente ou improcedente a ação com base nesse fato, porque esse fato não é objeto da fundamentação jurídica do autor. Então, esse, esse seria o segundo ponto que eu gostaria de trazer à atenção de Vossas Excelências nesse julgamento. E o terceiro ponto é a questão da antiguidade dos títulos que se sustenta aqui nessa perícia... que estão sobrepostos... o título do Everton Caramuru Alves... é um título primitivo... Emitido pelo, o título primitivo... foi emitido pelo Estado de Mato Grosso... em 1954... já o título do espólio do José Olé Aguiar... é um título que foi emitido... em 1959... logo... atraindo aí... a súmula 487 do, do STF... Tá? o julgamento desta apelação deverá ser em favor do Everton, por se tratar de um título mais antigo. Tá? Então, resumidamente, excelências, tá? é, a síntese do nosso apelo está nesses três pontos aí que eu gostaria de chamar a atenção de vossas excelências. Primeiramente, o alegado espulho, o alegado espulho ocorrido em fevereiro de 2005, tá? ele não ocorreu seja por força das provas colhidas durante a instrução processual, seja por força de duas decisões judiciais confirmadas, inclusive uma delas por esta corte, de que o Ervito é possuidor dessa área desde 2003. Logo, no mínimo temos aí uma coisa julgada, né? Porque essa discussão sobre essa matéria, ela é, se tornou ponto pacífico e indiscutível tanto na, na, naqueles processos quanto em qualquer outro processo posterior. Logo a matéria sobre posse e esbulho em 2005, ela resta totalmente superada por força dessas duas decisões transitadas em julgado, confirmadas por essa corte. O segundo ponto, como eu, como eu mencionei, é essa questão da inovação, essa matéria de sobreposição de títulos, ela não foi objeto da petição inicial proposta pelo autor. Logo, de acordo com esse precedente da primeira Câmara aqui desta corte, Tá? não poderia ocorrer essa remodelagem da causa de pedir para poder julgar procedente ou improcedente a ação, porque isso não foi objeto do pedido. E, em terceiro lugar, ainda que isso fosse possível, o título primitivo do Everton Caramuru Alves é um título anterior ao título do espólio de José Olé Aguiar. Tá? Então, diante disso... a o, o, nós que representamos o, o espólio de Everton Caramuru Alves, nós pugnamos aí pelo provimento desta apelação, porque, de fato, as razões que nós suscitamos aí no apelo, os acordos, as decisões judiciais, é, elas sustentam a impossibilidade de ser julgado, é, de, de, desta ação ter sido julgada é, procedente como foi. Nesses termos, nós pedimos provimento. Muito obrigado. O advogado da parte contrária está presente? Não entrou, então a palavra retorna à eminente relatora. Sr. Presidente, ministro vagadora Nilza, a defesa, tanto na tribuna quanto na, na, na nas alegações recursais. Do, do espólio do senhor Everton Caramuru defende insistentemente que não poderia ter havido o esbulho em 2005 uma vez que a posse já havia sido reconhecida em processos anteriores em favor do falecido senhor Everton Caramuru nos processos 375-2005 e 113-2003 no entanto, não há, não há sequer a cópia da petição inicial desses processos. Só há o um julgamento e o julgamento não faz referência a que área seria a discussão desses processos aqui mencionados 375/2005 e 103/2003. Portanto, e, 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 a, e a sustentação oral e a, e a peça de razões de apelação defendem insistentemente a, a, a desconstituição da sentença porque não teria ocorrido esbulho justamente por conta dessa prova à vida em processos anteriores. Eu vou suspender o julgamento e converter em diligência e conceder um prazo de 10 dias, para a parte apelante aqui trazer a íntegra, para que eu possa fazer essa análise e fazer esse comparativo, ainda que não se possa falar de coisa julgada, porque a coisa julgada só ocorre é, entre as mesmas partes, se o processo estiver sendo discutido entre as mesmas partes. Mas ele pode servir de prova de uma suposta posse que está sendo defendida aqui, anterior, em nome do senhor Everton. Excelência. Então, é, eu vou conceder 10 dias para que a parte me traga a, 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 o processo, esses processos na íntegra, porque Sim. o que eu analisei, eu não consegui visualizar a, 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 a qual área se refere os processos aqui é, julgados. Só, só uma questão de fato, Excelência, por gentileza. É, a, esse processo tramitou originalmente perante a primeira, a primeira vara civil da comarca de Pontes de Lacerda. Houve um deslocamento da competência por força da conexão com esses dois processos. Então, esses dois processos, a princípio eram para estar em apenso, né? É por força dessa conexão. Então, esses dois processos são conexos. Por isso houve deslocamento da competência da primeira para a segunda. É, na hora de subir o processo para o tribunal, o juiz de primeira instância ele determinou que o processo fosse desapensado e por isso não veio, não subiu. Mas nós vamos providenciar. Vamos atrás. Vamos pegar a cópia e vamos fazer... Você está fazendo isso. referência a dois processos. Dois, os dois processos, exatamente. Esses dois os processos... Os dois estavam tramitando juntos. Tramitando juntos, exatamente. Já foram julgados. Foram julgados. Já foram... Transitados ju e julgados. Já foram arquivados. Isso, e foi desapensado na hora de subir para o tribunal. Porque o senhor fala que foi confirmado. Foi assim. confirmado, inclusive, pela câmara. outra câmara. Né? É. Um deles e o outro transitou julgado sem recurso. Pronto. Só que não tem aqui, eu não, não tenho como me valer dessas, dessa tese recursal se eu não tenho esses é, autos. Sim. É que foi, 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 foi desapensado é, na hora de subir. Infelizmente, sim. eles não estão digitalizados para que a gente possa fazer a, a, a consulta uh, okay. pelo sistema. E, e não temos bola de cristal para adivinhar o que é que se discutiu nesses autos, sim. já que esses autos, esses dois processos, são tão importantes para defesa e para sustentação certo. oral e para tese recursal. Mas vamos providenciar. Então, eu vou ainda suspender para conceder 10 dias, porque eu revir, são 2.900 e tantas páginas e nós temos tanto processo complexo que não dá para a gente ficar, além disso, ter bola de cristal. Sim. Mas eu vou dar mais essa chance aí, 10 dias, para senhor trazer. E após a juntada, senhor presidente, obviamente nós vamos ter que suspender e dar à vista para a parte contrária para se manifestar sobre esse documento. Perfeito. Depois retorna. Sobre... É, então, para... o processo foi retirado de pauta. Você, como tem documentos novos apresentados, novos aspectos, o acidente poderá fazer a sustentação oral novamente. Ah, muito obrigado, Sérgio. Perfeito. Não sei se é possível, antes de retornar a inclusão em pauta, voltar para o gabinete. Para eu poder fazer análise de, da. da do documento e da defesa da parte contrária, o que ela vai alegar sobre esse documento. Pe, perfeito, vamos... Vamos julgar o 12 da pata, sustentação oral do Dr. Ezequiel, está aí? Dizem é. então Tanto... Vossa Excelência está com uma palavra. 12 da Ponta. Apelado Paulo Henrique da Silva e apelado Banco Santander. É, bom dia, Excelências. Bom dia aos colegas que acompanham esse julgamento. Excelência, trata-se de uma, uma ação onde busca a, a declaração de inexistência de débito, onde o senhor Paulo efetuou a quitação de um empréstimo realizado com. A apelada, é, só que no meio do caminho constatou-se que o boleto paga um boleto falso, o valor de um pouco mais de 10 mil reais que foi pago. É, o boleto consta as informações, né, o boleto foi emitido pela, pela pelo banco apelado, né, é, obviamente ele foi vítima de uma fraude, onde a responsabilidade com certeza é da apelada, como né, então já tem vários julgados aí ah, nos tribunais, inclusive nesse egrégio tribunal e o juízo de piso julgou improcedente a demanda considerando que não houve comprovação ah, de onde ele teria recebido o boleto tá? só que consta nos autos excelência devidamente comprovado que o boleto foi emitido pela instituição Agora, o apelante ele não pode ser responsabilizado por uma a falha na prestação do serviço do apelante, do, do apelado, com relação aos dados é, do contrato, com relação aos dados pessoais do, do, do cliente. Né? Diante disso, excelência, com tudo que consta nos autos, requer, requer que seja reformada a, a sentença de piso julgando a demanda procedente nos termos da petição inicial. Obrigado. Eminentes, Soares, acho que nós já julgamos em situação diversa aqui, mas eu vou eu vou manter esse voto meu desembargador. Eu vou manter esse voto em aspecto, Eu sei que vocês vai divergir. Tá indo na fase 942. Já julgamos, apelação cível, sendo é declaratório de licença de ação jurídica nos andares alegação de acordo para pagamento integrado empresa seguidado, boleto que identifica como credor da dívida a empresa, paga e a internet, a deprimento da dívida não comprovado, ônus competente é autor, artigo 373 de 1 do CPC, insurgência rejeitada, sentença mantida. Aqui é aquela questão do, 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 do boleto fraudulento, desembargadora Nilda. Nós até já julgamos em contrário aqui, mas eu anotei, no, inexistindo prova de que o boleto fraudulento foi gerado pelo site oficial de sua Financeira, somado à ausência de conferência prévia do documento para pagamento, não há que falar em resultado do banco e nem no dever de indenizar. O desembagador Marilson tem posicionamento contrário, e eu, eu também já tive anteriormente. A simples conferência dos dados seria suficiente para identificar que o beneficiário é uma missão financeira. A leia a relação comercial pago e seguro. Aqui o próprio, o, próprio, o próprio boleto era totalmente diverso. O beneficiário era era Pago e Seguro, e não o Banco Santander. Por isso é que eu estou desprovendo esse recurso. Uma situação diferente das outras que já julgamos. Embagadora, Embagadora Nilson, você... Marilson, Marilson. você... Nós julgamos isso aqui. O, o, o consumidor, em calto, ele recebe um telefonema de alguém que se faz passar pela parte credora e fala para ele que ele tem um débito, que o débito está pendente, que coisa e tal. E, e fala que se ele quitar, ele fica livre da mora. Encaminha ele o boleto e ele, acreditando que estava realmente quitando a sua dívida, para se liberar da mora, o cidadão aqui é, ainda pactuou o um empréstimo consignado no um valor de 10 mil, isso? Pactuou um acordo para pagamento. Ah, tá. Então ele, ele pactuou um acordo para pagamento integral da dívida e juntou um boleto. De 10.173 reais. Então, ele acreditou que ele estava pagando a dívida dele, mas pagou para o falsário. Então, eu acho que a gente não pode colocar a culpa na vítima. Por quê? Porque se ela foi chamada, a, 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 seja por telefone, pelo WhatsApp, por qual forma que ela foi acionada por um falsário. Ele tinha conhecimento dos dados bancários dela, sabia que essa vítima estava em, com débito em aberto, sabia que ela estava em mora, e ofereceu, como se fosse o suposto credor, para que ela quitasse a sua dívida. E a pessoa, a vítima, vai lá e quita. Já é, Isso está sendo recorrente. Então, eu peço ver, nós temos que ter um olhar de equilíbrio de quem é a responsabilidade maior. Então a parte mais fraca da relação sempre vai ser o consumidor, né? Em detrimento do banco, da do pago e seguro internet. É, Maria, então, mas... a gente tinha até que mandar investigar, porque como que estão tendo acesso a esses dados é, da vida? É, é, Será o... que não tem envolvimento o... é, de algum funcionário? Sabe como é que chama essa, essa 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 fraude? É o tal do phishing, né? O phishing. É, é. Um, é um phishing, o um, um falsário, de alguma forma, que os dados bancários eles têm que estar sob sigilo. Isso é o que reza a Constituição Federal né? o sigilo dos dados bancários. Quem é que detém o poder e o dever de, de guardar o sigilo bancário? É a instituição financeira, é a parte mais forte da relação, não é o consumidor. E alguém eu tem acesso a, acesso a essa relação, relação de, devedores, de devedores. Já não é o primeiro caso que nós temos aqui. aqui e eu e tenho, tenho visto aqui pelas emendas pela, pela que, que tem na debagadora. que tem. Aqui. Tem mais, tem mais Nós também tivemos. Tem outras câmaras, está tá, tá sendo recorrente. Não, não tem essa tem história, de história de piche, fiche, sei lá, fiche, né? né? Então, então, o cara pesca, o falsário pesca joga lá e o consumidor em cai, né? Acaba pagando, acreditando que está quitando tá sua dívida. E quando vai ver, a dívida está lá, explodindo. É, é então, desse... eu, eu vou pedir vênia, eu já tenho voto. É... E posso excelência me acompanhou também. Sei, sei, mas essa aqui é uma questão diferente. Mas... Não é não, é exatamente oh, igual. Oh, é o mesmo golpe. Oh. Ah, o boleto não foi expedido para o credor, não foi expedido para o credor do Banco Santander. Eu vou, então vamos fazer o seguinte: eu não vou votar agora, eu vou pedir vista, mas o tá. meu voto eles vai se, se encaminhar por essa linha aí de precedente da nossa câmara, eu, eu não vou em sã consciência votar a favor da, da parte mais forte da relação. Né? Eu então eu... vamos ver aonde, quem de quem foi o erro em primeiro lugar. Porque sim, o consumidor errou, errou, pagou mal, pagou para a pessoa errada. Mas de quem foi a culpa por esse fato? É esse que eu vou em ponto de vista então, analisar. Eu, além do mais, a simples confirmação dos dados seria suficiente para identificar que o beneficiar a instituição a lei a relação comercial passe paga seguro internet se há. a dívida que quem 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 deve a Joaquim Pala das partes a pagar, né? Então, mas então está adiado julga. mas, pagadora, eu, é, o julgamento. O problema é. Eu vou aguardar, porque olhando por esse lado, agora que o se falou, eu também concordo que o banco deveria ter mais cuidado, viu? Porque, agora, se então, é, for um boleto. um de vista, um desembargadora aguarda. Né? Então tá bom. Embargadora Neuza aguarda, certo? Obrigado, Celeste. Já temos uma apelação, civil 13 da pauta. 13 da pauta. Carlos César Pavone e Energiza. Recurso de apelação, civil, ação declaratória de ciência de débito combinado com danos morais, parcial procedência, cobrança de fatura que ultrapassa a medição do consumo normal, dano moral não configurado. A ausência de negação ou corte de energia, recurso conhecido e desprovido. Ora, se não, se não teve o corte, a, a mera cobrança indevida, sem negativação, não gera dano moral. Estou conhecendo e desprovendo o recurso. De Mar... Nilza? De acordo. 13. Embagadora Mariusi? De acordo. Conhecido e desprovido. A suspensão oral acabou? acabou? Vamos fazer sustentação lá, porque nós vamos votar a tarde, às 11 horas, né, debagador? Tem ainda. Nós vamos julgar agora, debagador, 29 da pauta. Energiza EPB 15013. A Energiza não entrou, Vossa Excelência, para julgar, irmão. Estou provendo. É, Eu também estou de acordo com Vossa é Excelência. Esse caso lá da descarga. Que tô... tem que provar que fazer a perícia, né? Exato, estou de acordo com você, Helena. Conhecido e proveito, sempre do voto da relatora. Provocadora Nilsa, talvez tá vossa herança desembargadora. Não, eu vou responder de acordo. Tá de acu... É, então é, está tá bom. 30 também, a mesma coisa. 30 também julgado. Mesmo... E... Então vamos julgar os 30 aqui. Então. também jogar, de acordo. 30. 30 de acordo, perfeito. Vamos julgar agora o 26 da pauta, desembargador. Apelante Banco Itaú e apelante Miller Nunes Soares. Há então, um pedido de sentença oral por parte do apelado, Dr. José Mar. Deixa eu ver aqui o número. 26 da pauta. Doutor José Mar está na sala? Sim, excelência. Excelência, com uma palavra. Não vamos julgar só mais este, o resto ainda vamos votar na parte da tarde. Bom, é dia. Bom dia. Bom dia, nobre. Estão me escutando bem, do... excelência? Estão me Sim. escutando bem? Sim. Tá. Bom dia, é, nobre é, conselho, é, desembargadora, relatora, doutora Marilson, pessoa na qual saúdo os demais membros da, dessa igreja, Câmara nobres servidores, demais colegas advogados. Esse caso aqui é um caso bem tranquilo, é um caso bem simples de entendimento e de simples solução. Trata-se de um processo de busca e apreensão de um veículo, né? trata-se de um contrato típico, de um contrato de financiamento e um contrato típico de adesão, né? onde se aplica com a defesa do consumidor, é um consumidor. E o banco inad inadvertidamente indevidamente propôs essa ação de busca e apreensão. E é de fácil entendimento pelo seguinte. Na inicial, o banco informa que a parcela que está sendo cobrada, que estava em atraso, é a parcela número 12, com vencimento em 24 de novembro de 2022. Só que essa parcela número 12 foi paga um dia antes da propositura da ação. E o banco, para comprovar a mora do apelado. Juntou uma notificação extrajudicial. Só que essa notificação extrajudicial não é referente à parcela número 12, é referente à parcela número 10, com um vencimento em 24 de setembro e que foi paga lá atrás, dia 24, foi paga em outubro de 2022. Ou seja, não existe notificação extrajudicial referente à parcela 12 que o banco informa na sua exordial. E como nós sabemos, segundo a súmula 72 do lado do nosso egrégio STJ, é necessária a comprovação da mora é imprescindível para a busca e apreensão do bem alienado fiduciariamente. Então, como eu expliquei, é uma situação bem fácil de ser entendida. Na exordial, o banco falou que era a parcela de número 12, com vencimento em novembro de 2022, essa parcela número 12 foi paga um dia antes da propositura da LIDE, não existe notificação extrajudicial referente a essa parcela 12, ou seja, o consumidor não estava em mora referente à parcela número 12 e referente à parcela número 10, né, que é a notificação extrajudicial é referente à parcela número 10, a parcela número 10 foi paga lá em outubro de 2022 ainda. Então, o consumidor também não estava em mora referente à parcela número 10. Como eu expliquei, não estando o consumidor em mora, a busca e apreensão é indevida. O mérito da causa é esse, é bem simples. O que eu queria chamar a atenção para essa Greja Câmara é a questão do banco, a conduta processual do banco. E que a gente merece muito destaque e bastante atenção. O que, que acontece? O, bu... o, o, o veículo foi apreendido, e na decisão do juiz que determinou a apreensão do veículo, ficou expresso que o veículo não deveria ser encaminhado para outra comarca, para outra cidade. O que fez o banco? Fez a apreensão, a busca e a apreensão do veículo, e antes dos cinco dias que era para oportunizar para a parte pagar o débito, né? o suposto débito. No quarto dia, o banco enviou o carro do apelante para a cidade de Goiânia, para outro, para outra capital. Então, o banco desobedeceu uma ordem judicial de primeiro, e no segundo momento, onde o juiz determinou a devolução do veículo porque verificou que os fundamentos estavam ao lado do consumidor, o banco não cumpriu também com a ordem de devolver no prazo que o juiz determinou. Então, isso é o que nós queremos chamar a atenção dessa Igreja Câmara, por esse ato processual, por esses, por esses atos processuais do banco, que nós sabemos que constitui o um denominado ato atentatório à dignidade da justiça. Foi até requerido a aplicação da multa contra o banco por esses atos atentatórios à da justiça, eu digo atos no plural porque foram mais de um. Então, é é isso que nós tínhamos a expor não é um caso de difícil solução, muito pelo contrário, é, difícil, é de fácil entendimento e fácil solução. Nesses termos, nós pedimos que a sentença seja mantida na íntegra, porque representa a mais lídima justiça. Obrigado pela paciência e estou à disposição para qualquer tipo de esclarecimento. Como vou? Olha, não vai. 26 da pauta é ação de busca e apreensão, contrato de alienação fiduciária, financiamento de veículo, preliminar de não conhecimento de recurso por ofensa ao princípio da dialeticidade, rejeição, mérito, comprovação da mora, notificação extrajudicial válida, indicação da parcela vencida e das demais subsequentes vencidas, validade, necessidade de pagamento da integralidade da dívida. Pugação da mora não verificada, sentença de extinção anulada, litigância de má-fé não caracterização, recurso provido. Tratando-se de obrigação de trato sucessivo, a notificação extrajudicial encaminhada passa a ser válida para todas as demais parcelas inadimplentes dos meses subsequentes, não se podendo exigir do credor que efetue nova notificação a cada parcela do débito. Se, quando do ajuizamento da ação de busca e apreensão, o devedor tinha ciência de que estava constituído em mora pelo inadimplemento da parcela número 9 das demais subsequentes, não há que se falar de implemento da parcela notificada, havendo a necessidade de pagamento da integralidade da dívida, purgação da mora. E aqui o último item é sobre a litigância de má-fé, que eu estou também rejeitando. Então, o recurso é provido. A questão do, do decreto de 1911, apreendido o veículo, independente de que será julgado no futuro, é, o, o, o veículo já pode pertencer ao banco. Ela que tem, ela é direito real, ela tem aposta indireta e o domínio, enquanto que o devedor só tem a posse direta. Segundo o decreto de 911, todas, as, todas e quaisquer outras questões serão tratadas a nível de perdas e danos tanto é verdade que o decreto lei 911 diz que se for improcedente a ação, além das perdas e danos, estou financeira sujeita de pagamento de multa de 50% do valor atualizado do contrato. Então, aprender o veículo do decreto lei 911, não há como esse veículo retornar à outra parte. o juiz decide muitas vezes cumpre, mas se for cumprir, a arrisca a lei, a situação só resolve em perdas e danos. Nada mais que isso. Passou cinco dias de prazo, ele já pode vender, fazer o que quiser, independente de formalidades dos outros. Embagadora, eu estou de acordo. Embagadora... Também estou de, de acordo. Conheci, aproveito, segundo o voto do relator. Embagadora, infelizmente, eu vou ter que encerrar, porque eu tenho outro compromisso agora e de duas horas nós retornaremos. Eu duas a, horas, eu duas lá, horas nós, nós, nós retornaremos. retornaremos. Tá, parei aqui. <laughs> Pares, reabrindo a sessão, eu coloco o julgamento 24 da pauta. É... Eu julguei um processo. Ah, deve ser outro, né? Apelação é... Silva, apelado e Paola de e apelado Unimed. Embagadora Marilsa é a relatora. É o 24 da pauta, desembargador. Boa tarde, desembargador, presidente. Vossa Excelência. Falará em nome da Paola? Perfeito. Espera aí, como que eu abro meu e-mail aqui? Sumiu tudo aqui. Vem aqui na bolinha. Pronto. Obrigada. Doutor, Vossa Excelência, se, é, o número, é o número 24. Se Vossa Excelência dispensa a leitura do relatório, Vossa Excelência já pode ir diretamente à sustentação oral. oral. Você está com a Excelência. palavra. Sim, Excelência, dispensa o relatório. Excelentíssimo Senhor Presidente, muito digno desembargador Sebastião de Moraes Filho, muito digna desembargadora, relatora doutora Marilce Adário muito digna desembargadora Maria Nilza Maria, eh, senhores serventuários, demais integrantes que acompanham este julgamento, boa tarde, um abençoado trabalho. Eh, este caso, é eh, preciso fazer um breve histórico da situação. A apelante, ela tem um plano de saúde eh, dos mais, assim, mais sofisticados oferecidos pela Unimed, Dentre os serviços previstos no contrato, está o transporte aéreo. Pois bem, em 2015, 2016, ela teve um problema inicial de dengue e que depois foi constatado que, na verdade, se agravou de tal forma que virou, gerou uma sepsemia, ou seja, ela foi para o hospital foi atendida e se constatou que tratava-se de uma infecção generalizada. Né? E ao ao ser dar entrada no hospital, a médica que é exatamente no no hospital atendido pela Unimed, a médica em de plantão que atendeu ela imediatamente tomou as providências e ao constatar que era um estado grave criou-se até uma UTI própria para monitoração do estado do quadro clínico da apelante. E isso está bem relatado, está bom, bem consistente no relatório que ela apresenta. E peço vênia para poder fazer a leitura. Diz a médica do hospital da Unimed, que diz, montamos uma pequena UTI no quadro com monitorização completa iniciei hidratação venosa durante a noite, é, toda noite ver ventilação contínua, né? Depois ela coletei exames que mostravam a piora da leucocitose com desvio à esquerda e piora de plaquetopenia. Aventei a hipótese de virose inicial seguida de contaminação bacteriana que progrediu para a sepse. Devido ao quadro ao quadro e a plaquetopenia importante solicitei vaga na UTI de Cuiabá. Veja, o quadro era de sepse, ou seja, de uma infecção generalizada e, portanto, exigiu uma UTI especializada. Pois bem, ela procurou, a médica da Unimed, que atendia ela, procurou é, o, a vaga na UTI de Cuiabá, porém, a remoção de sorriso que é onde ela reside, para Cuiabá exigia uma transferência rápida. A Unimed tinha realmente como o, o, o plano de saúde da apelante contempla aviação, o uso de aviação, de um, evidentemente de uma UTI móvel, né? é, disse que não tinha disponibilidade porque estava no Rio Grande do Sul e que deveria ir de ambulância. Ora, nós estamos numa situação de extrema emergência de uma paciente que está com sepsemia, portanto, infecção generalizada, e que não podia ficar aguardando uma hora, duas horas, o tempo passar. A remoção era urgente e precisava, atendendo a recomendação médica. Então, a médica que estava atendendo, que é uma médica da, que integra o quadro da Unimed disse que seria só possível via transporte aéreo. E assim a remoção foi feita de sorriso para Cuiabá. Chegando em Cuiabá, foi atendida no Hospital São Mateus. No Hospital São Mateus, ao receber a paciente, disse, eles relatam, e peço também a é, Vênia para poder fazer a leitura aqui... O relatório está nas folhas 43 do processo físico, não sei identificar precisamente no processo eletrônico. Mas no processo físico está o seguinte relatório feito pelo Hospital São Mateus, que é um hospital também credenciado Unimed. É um hospital credenciado Unimed. E o médico que atendeu disse: paciente com quadro infeccioso pulmonar grave em tudo em TTO, ou seja, vem com pior de leucocitose e o desvio esquerdo, quadro sugestivo de infecção viral associada à prévia primária. Vejam vocês, senhores desembargadores, excelências, que o quadro era grave, então chegou ali. Ao ser atendido ali, os médicos, depois de dois dias de atendimento, aí no Hospital São Mateus viram que a situação piorou, o quadro clínico dela exigia um hospital especializado em infectologia, que era exatamente o que ela tinha, uma infecção generalizada e, portanto, ela não tinha tempo hábil para guardar, escolher, tomar decisão. A Unimed, embora Cuiabá realmente seja, hoje nós temos uma Cuiabá muito bonita, com uma boa rede hospitalar, a verdade é que esse quadro infeccioso que ela tinha, a apelante tinha, exigia um cuidado mais especializado. Por recomendação médica, ela tinha que tomar uma decisão. A Unimed não se prontificou a arrumar um avião. Iria procurar um lugar local para poder fazer isso. Não estamos deixando a qualidade hospitalar de Cuiabá, mas nós estamos falando que ela estava entre a vida e a morte, o agravamento. Aí, como a Unimed se não se prontificava, ela contratou uma aeronave, aí um táxi aéreo local com UTI aérea e foi para São Paulo, lá para o Sírio-Libanês. Evidentemente, sabemos que é um é um dos tops de linhas, é um dos, das melhores redes hospitalares do Brasil, mas era a vida da paciente que estava em jogo, né? Ao chegar lá, o médico que atendeu ela fez o seguinte relatório: Paciente transferida de outro serviço em caráter de urgência, com quadro com quadro de insuficiência respiratória aguda após sepse do foco abdominal em Olha, olha o relatório médico, em mau estado geral. Ou seja, a Vida dela estava realmente, vamos dizer assim, por um fio. E, continua o médico, em anasarca, né, em uso de anticordal. O que é a expressão anasarca? O que, que é que quer dizer isso na expressão médica? Que é um excesso generalizado de líquido interstício no interior das próprias células. Ou seja, a cada instante ela poderia ter um agravamento maior. E quase ser irreversível. Não podemos deixar de dizer aqui também, Excelências, que quando ela estava aí no hospital, é, em, em Cuiabá, no São Mateus, ela teve uma, vamos dizer, ela teve que sofrer uma ressuscitação volêmica, ou, ou seja, o estado chegou a tão grave que ela teve que sofrer uma ressuscitação. E o que, que é essa ressuscitação volêmica? Na verdade, é ela quase chegar ao estado de entrar em coma absoluto, né? E a medicina define como uma como administração intravenosa de fluidos com o objetivo de melhorar a perfusão tissular em estados de choque. Essa administração intravenosa é o que nós chamamos de aquela adrenalina para buscar a vida de volta. É isso que é explicado cientificamente. Pois bem, ela mesmo ela tendo passado por isso, <coughs> desculpe-me excelências, é que se constatou a urgência e a necessidade dela ter ir para um hospital especializado. Por isso que os médicos locais do hospital São São Mateus Recomendou que fosse prontamente removida. E lá em São Paulo, os médicos também constataram do Círio Libanês a situação que ela se encontrava. E qual é o histórico quando ela chega lá além daquele relato? Vêm todos os relatos que estão aí na é, nos, nos documentos que vêm do Hospital Círio Libanês, que instruem o processo, tem bem claramente. Paciente que iniciou o quadro de vômito, astenia e febre de 40 graus, ficou internada por dois dias no hospital local, em Sorriso, quando evoluiu em cianose e hipotensão. Realizado ressuscitação volêmica e após apresentou dispneia com necessidade de O2 e leucocitose, que são os medicamentos para mais apropriados e indicados para se recuperar a vida e combater a infecção. Então, a discussão que nós temos aqui, excelências, é se ela é, está buscando a organização referente à luz, é, hospitalar e o transporte aéreo que ela fez de Sorriso para Cuiabá e de Cuiabá para São Paulo. Não se está buscando enriquecimento, absolutamente nada. O plano de saúde da paciente, hora apelante, contempla a transferência do transporte aéreo, de UTI aérea. O médico local de Sorriso, a médica recomenda. O hospital aí de Cuiabá recomenda também a um hospital, hospital é, especializado. Então, estamos vendo. Que essa questão jurídica, por que a Unimed não indenizou? Ah, porque o hospital era o é, sírio libanês, é muito caro, porque o transporte aéreo. Será que a paciente tinha que aguardar as deliberações da Unimed? Nós sabemos hoje os problemas que a Unimed demora, quanto demora para ser atendido. Nós estamos buscando aqui a preservação da vida. E o STJ nosso superior tribunal de justiça, ele é unânime nas suas decisões quanto à preservação da vida que o plano de saúde tem que dar. Então não teria-se como escolher qual seria a oportunidade ou não. E o STJ diz também expressamente nas suas decisões: cabe ao médico definir a forma como vai ser feito. Aqui nós tivemos o transporte aéreo solicitado por sorriso e temos do Hospital São Lucas, também orientando a paciente, os familiares, para que fossem tomadas medidas urgentes. Então, a paciente, hora apelante, não tinha a liberdade de aguardar ou que a Unimed providenciasse. Tinha, as decisões eram rápidas. Como o plano de saúde dela prevê, ela foi realmente, utilizou o que ela podia e onde tinha um hospital especializado. Tanto que chegou lá, ela ficou todo o período que ela ficou internada no hospital. Desculpem-me, no hospital é, sírio-libanês, excelência. Todo o tempo ela ficou em uma UTI. Com exceção dos dois, dos dois últimos dias, quando ela se recuperou. E aí já estava. Vossa é, para... Excelência, tem dois minutos para concluir. Sim, excelência, obrigado. Portanto, a questão controvertida. Se eventualmente o hospital é de um, é, um hospital caro, nós não podemos negar à paciente o direito ao transporte aéreo que ela teve. Se eventualmente olha, o hospital realmente é de alta alto custo e portanto não poderia, a necessidade do transporte aéreo foi eminente e não tinha outra oportunidade. Por esta, as, com estas considerações, peço é, que seja dado provimento ao recurso e concedido a indenização, reformada a sentença para proceder à indenização né, pleiteada na inicial. Muito obrigado. Eu retorno a palavra à eminente relatora. Eminentes pares, o juiz julgou improcedente o pedido condenou a parte autora ao pagamento de custas, despesas e honorários em 15% do valor da causa. Tem uma preliminar aqui de nulidade em razão do julgamento antecipado da LID. Posso estar tá rejeitando? Eu, eu, sei, eu também estou rejeitando, rejeitando, mas se vocês entenderem por acolher. Não, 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 não eu, eu, eu rejeito também. Devagadora é. Nilza? Também. Também. No mérito, eu estou negando o provimento ao recurso e faço aqui as razões, disponibilizei o voto a Vossas Excelências. Embora não se desconheça a gravidade do quadro clínico apresentado pela autora, verifica-se que a recorrente foi internada no Hospital Sírio-Libanês por idioteia aérea, por livre e espontânea vontade, uma vez que não consta dos autos que o tratamento não pudesse ser realizado em hospitais credenciados ao plano de saúde bem como não há pedido médico requerendo a transferência da autora para o Hospital libanês para tratamento com o médico renovado, Dr. Davi UIP. Portanto, não há se falar em obrigação da apelada em custear o tratamento escolhido pela autora em hospital não credenciado à operadora do plano de saúde. Então, é, eu estou seguindo a a fundamentação aqui trazida pelo magistrado de primeiro grau e estou aqui negando o provimento ao recurso e elevando para 17% do honorário. Perfeito. Eminentes pares. Vou vota. Não se nega que o contrato de saúde é regido pelo Código de Defesa do Consumidor, que é um preceito de ordem pública e interesse social. Por outro lado, cotejando os autos, deparamos com a cláusula 9.5 que diz. O contrato não prevê autorização de internação em hospitais que utilizem tabela própria, alto custo. Aqui não se trata de uma cláusula abusiva. Não se trata de uma cláusula abusiva, porque para ter o bônus é necessário que tenha o ônus. E se ele, porque o ônus é o pagamento. Se ele paga, se ele paga, se ele paga mensalmente determinado valor. Então, o bônus deve ser em relação ao, ao, ao que ele pagou para o Unimed. E essa cláusula prevê justamente é, que há não pagamento de internação em hospital de alto custo. Também dos autos não consta a necessidade de transferência, não existem documentos que exigem, que falem sobre a transferência, necessidade da transferência da paciente para o Estado de São Paulo para o hospital sírio libanês Entretanto, eu vou divergir da eminente relatora, apenas numa pequena causa, pequena situação. O fato dele ter, de ter sido internado em hospital de alto custo não tira a obrigação da Unimed em cumprir o contrato dentro do estabelecido. Por tal viés é que, com todas as venas da eminente relatora é que eu conheço e provejo este recurso tão somente para que o a ah, que com pagamento das despesas do Hospital Sírio Libanês. Tão somente até o limite constante da tabela do contrato formalizado entre as partes. É como eu estou votando. Magadora Nilza, como vota a Vossa Excelência? Peço Vênia, à relatora, mas vou acompanhar a divergência. Perfeito, então nós vamos passar isso aqui para a fase do 942. Para Muito obrigado, senhores desembargadores, Não. e um abençoado trabalho. Perfeito. Embargador Sebastião. Ah, sou eu. Um regimental, 8 da pauta. É, agravante Antônia Dias de Souza e Banco Itaú Consignado. É o 8 da pauta. É um pedido de sustentação oral. Por parte do doutor, do doutor Júnior, que falará em nome da Antônia. O doutor Júnior está presente? eu estou, eu vou, eu estou conhecendo e negando provimento à grave interno, dizendo o seguinte. Nego de provimento. Eu, é que eu estou negando provimento ao agravo é, Conheço o interno, nego provimento à agravo Interno e, e, e também já julgando a o agravo do instrumento. Com ele INE, né? o problema do é agravo inteira foi uma monocrática de forma prolatada, anotada, negando e provimento. A justiça se de que é necessário exames grafotéricos os documentos juntados lá são suficientes para compro comprovar a contratação. Na hipótese, a assinatura aposta no contrato é visivelmente semelhante à que da procuração e documentos outros juntados nos autos. É a questão do consignado. Bagadora Nilza, como voto V. vossa excelência? De acordo. Bagadora Marilce? Agravo, agravo regimental conhecido e desprovido. Perfeito. Vagadora Marilce, há um pedido também, é o número 23 da pauta? Veja, esfriou. O 23 da pauta, 23 da pauta é operação civil, Banco BMG e Wagner dos Santos. Há um pedido de sustentação oral por parte do apelado Wagner dos Santos. O doutor Wagner está presente? Estou presente, excelência. Perfeito. Vossa excelência está com a palavra, doutor Bruno. É, excelentíssimo, doutor Desembargador, presidente Sebastião de Moraes. Excelentíssima senhora desembargadora, relatora, doutora Maria Adário Eminentes desembargadores, os meus sinceros cumprimentos. É, Trata-se de uma ação declaratória de inexistência de débito, questionando sobre descontos intermináveis. Diretamente da folha de pagamento do servidor público, que no caso é um soldado da Polícia Militar do Estado de Mato Grosso. Desde o ano de 2015, ele possui descontos mensais a título de cartão de, é, cartão de crédito diretamente da folha de pagamento. E a soma desses valores, desde o ano de 2015, já ultrapassa R$ 40 mil. Reais. E segundo a informação do banco ele ainda deve cerca de 11 mil reais, ou seja, de 2015 a 2019 ele pagou acima de 40 mil reais, é, e ainda ele tem um débito, de, é, o saldo devedor de cerca de 11 mil reais. Né? E o que, que acontece? É, na contestação, o, o apelante... Ele informa que houveram oito transferências bancárias para o apelado, né? E só que ele faz a juntada de um único termo de adesão. E esse termo de adesão ele não consta o valor do crédito concedido, ele não traz clareza e transparência nas informações. E é, de qualquer forma, se ele alega que for, houveram oito transferências bancárias. É, por que, que ele não traz nos autos os documentos que justifiquem essas oito transferências? Então, o que, que acontece? É, ele vem. É, as, essas, oito, essas oito transferências somadas dá em torno de 11 mil reais. Ou seja, 11 mil reais é o saldo devedor que o banco alega que ele possui, além dele já ter pago mais de 40 mil reais. Diante de toda essa irregularidade. É, a sentença de primeiro grau deu parcial provimento aos pedidos feitos pelo apelado, determinando a conversão da modalidade para é, empréstimo consignado e também, e também reduzindo a taxa de juro para 1,75 até porque o banco não impugnou isso em sua contestação. É, agora, em sede de apelação, não há argumento capaz de reformar essa sentença, até porque, de forma genérica, a única coisa que o apelante fez é, foi retrazer re, as mesmas informações em sede de contestação, alegando que não houve irregularidade cometida pelo parte do apelante. Vale lembrar que, na audiência de instrução, houve audiência de instrução, de instrução e o apelado. Ele foi taxativo em dizer que nunca foi a intenção dele fazer a o... contratação de cartão de crédito. E outra coisa que é importante reconsiderar também que questionado pelo juiz de primeiro grau, o preposto da apelante não soube sequer dizer qual que era a diferença entre cartão de crédito consignado e empréstimo consignado. Então assim. Se o próprio banco, numa audiência de instrução, pelo preposto, não soube dizer a diferença, então fica complicado para que o consumidor, que é a parte hipossuficiente de uma relação, é, consiga fazer toda essa diferenciação, ainda mais sem a posse de um contrato, e até mesmo porque o contrato, se ele tivesse acesso ao contrato, esse contrato não, não, ele, ele não cumpre os requisitos estabelecidos pelo Código de Defesa do Consumidor ele não tem transparência, ele não tem clareza, e ele sequer dá uma noção da gravidade, do grau de endividamento que o, o apelado poderia, poderia sofrer. Então, é, qual que é a intenção aqui? Demonstrar para vossas excelências que não existe nos autos nenhum documento que possa justificar um desconto durante tanto tempo que já supera acima de 40 mil reais. Como eu disse é, no início, o, o apelado ele é um soldado da polícia militar. Ele tem um salário líquido de 4 mil reais. Os descontos a título de cartão de crédito é 550 reais. E ele já pagou mais de 40 mil reais. O banco ainda diz que ele deve mais de 10 mil reais de um, de um, do empréstimo feito num valor muito abaixo. Ou seja, ele já pagou cerca de quatro ou cinco vezes o valor do empréstimo concedido a partir do ano de 2015. Importante dizer também que as faturas trazidas nos autos apenas evidencia que ele jamais teve posse do cartão, jamais fez compra no comércio, ele nunca teve acesso às faturas. Então, como pode ser descontado diretamente da folha de pagamento de um servidor que ganha cinco, é, quatro mil reais líquido? O desconto de cartão de crédito que ele sequer teve posse, é, são cobradas taxas de OF, de, de, de encargo, sendo que ele nunca nem utilizou o cartão. Na cabeça dele ele sempre fez empréstimo consignado. Até porque as transferências foram feitas transferências bancárias, e o banco insiste em dizer que foram feitos saques. Eu vou até dar uma lida aqui, eu peço o Vênia para ler trecho da apelação, que o banco menciona da seguinte forma. Assim como nos cartões de crédito convencionais, nos consignados, a instituição financeira adianta ao fornecedor os valores inerentes aos saques realizados pelo consumidor com o uso do plástico. O próprio apelante menciona na sua apelação que é feito através da utilização do plástico, só que o apelado jamais recebeu, não existe nos autos comprovação disso. Em, em contrapartida, o próprio apelante trouxe as faturas que evidenciam que ele nunca recebeu o cartão, tanto é que ele nunca efetuou compra no comércio. Então, é, analisando todos esses documentos, é, não existe nada que possa é, reformar a sentença de piso, muito menos a apelação feita pelo pelo apelante. É. É, no começo da no começo da no período da manhã eu estava acompanhando e assim aprendi muito com os com as vossas excelências com o doutor desembargador Sebastião quando ele mencionou a respeito da legalidade da, e da justiça ainda que seja considerada como legal esse único termo de adesão que foge totalmente é, os requisitos do CDC Será que, se considerarmos legal esse único documento, é justo um servidor que ganha R$ reais líquido por mês se, continuar sendo descontado R$ reais todo mês, sendo que ele já pagou quatro ou cinco vezes o valor da dívida? Aí isso me tocou bastante em relação, em relação à legalidade e à justiça. E outra coisa também que me chamou a atenção é que a excelentíssima desembargadora Marilson falou a respeito do a relação na consumerista, a parte mais frágil é o consumidor. Então, diante dessa circunstância, diante de tudo é, o que foi dito aqui, é, a presente sustentação oral tem o um único fim de requerer que a douta câmara, adulta câmara desculpa, mantenha a sentença de primeiro grau, pois a, a mesma não merece qualquer reforma. Muito obrigado. Perfeito. A palavra retorna à eminente relatora. É, eminentes pares, eu estou seguindo a trilha que já firmamos anteriormente nesta Câmara sobre os cartões de crédito consignado. Né? É, é, está lá um. Assinatura dele num contrato, característica do cartão de crédito, termos de adesão, e fala de forma clara a contratação do cartão. De forma que eu estou dando provimento ao recurso e julgando improcedente. Não teria como pegar um contrato firmado como cartão de crédito consignado e transferi-lo para. É, é, outra forma de financiamento, que nós estaremos alterando um contrato livremente pactuado entre as partes. Eu estou, então, o voto é um pouco longo, e eu estou dando provimento ao recurso para julgar em procedentes os pedidos, invertendo o ônus sucumbencial, mas reserva, é, ressalvada a gratuidade. Perfeito. Eminente Paz. Certo é que na sessão matinal eu disse que eu fiz certas divagações sobre justo e ilegal. Entretanto, devemos analisar cada caso concreto. Há certos casos que nós, nós não podemos acomodar situações incômodas que foram criados foram criados pelas próprias, pelas próprias partes litigantes. O primeiro aspecto a abordar para manter a sentença, nos temas no tema do voto também de relatora, apenas acrescentando, é que se trata de um contrato formalizado no ano de 2015. Segundo o Código de Defesa do Consumidor, o prazo para revisar esse contrato seria 2005, anos, seria no máximo 2020. A ação foi proposta em 2021, quando já tinha decorrido esse prazo. E outra coisa, não é justo nem razoável dizer que o cidadão foi foi ludibriado quando assinou aquele contrato após passar tanto tempo. O fato de ele não ter usado o cartão de crédito também é de sua menos importância. O cartão de crédito estava à sua disposição. Outro aspecto preponderante a seguir o voto da, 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 da eminente relatora é que eu, todos nós sabemos que os juros de mora, os juros remuneratórios do cartão de crédito são até certo ponto é, é excessivos, mas decorre da, da de própria, decorre da própria natureza do contrato. E também temos a questão de que se trata de uma obrigação de trato sucessivo, a cada mês. A cada mês acumula-se o saldo, é feito, novo, é feito novo cálculo pelo novo cálculo pelo saldo do devedor. E se realmente, o cartão de crédito realmente é uma bola de neve. Se o cidadão não paga, compra e não paga o mais rápido possível, só tende a aumentar. Mas isso não significa abusividade, e, sobre todos os aspectos, segundo vejo, a, malgrado a situação prevista no Código de Defesa do Consumidor, deve parecer a Paca de com essas considerações que eu adiciono hum. ao voto da eminente relatora, eu estou acompanhando na íntegra. Embargadora Nil... Nilza, como vota? De acordo. Conhecido e provido por unanimidade, em do voto da eminente relatora. Embargadora Maria, sei, também nós temos. Agora, acho que a situação é a mesma. É Banco Pan e Civado de Oliveira Pena. É o número 26, 25, desembalador. Mesmo término, isso é mesmo uma é de crédito, com reservas de margem de consínio. Mas tem a pedração lá por parte do Feliciano. O doutor Feliciano vai falar. Boa tarde, excelências. É o doutor Damião, estou substituindo. Mas não foi. Mas não foi ele que falou. Eu com a palavra. Muito obrigado, Excelências. É. Inicialmente, cumprimentar todos luz presença do do presidente secretário da justiça e demais colegas é, meus cumprimentos em breve até porque é uma matéria de muito conhecimento de vossas excelências inclusive acabaram né de julgar é, um caso muito parecido é, essa nesse caso aqui o juiz de pisa ele julgou parcialmente procedente aqueles pedidos que foram formulados ali na inicial é, o banco excelência Perdão. ficou ficou comprovado o autor ele contratou um empréstimo na modalidade cartão consignado e agora, silêncio, ele discorda dessa modalidade contratual aderida, né? O que desde o momento ele está, a adesão ele tinha. Vossa Excelência, vossa Excelência fala pelo Banco PAN? Pelo Banco PAN, silêncio. Ah, perfeito. Então nós, não vamos, nós vamos privar, Vossa Excelência, nós estamos provendo o recurso. Ah. Estamos provendo o recurso na, na, na sintonia do voto anterior. Está sendo provido o recurso. Ah, é correto? Então, eu então a, sua, eu agradecido. A, a, a conclusão é a seguinte, eu vou ler para a Vossa Excelência com de a devida venda da de eminente relator do provimento para julgar totalmente procedentes pedido inicial e, é, é, e condenando a, a vencida o pagamento da verba dos honorários. Então, conhecido e provido por demagador está de acordo? Nós temos o voto do relator. Estou de acordo. Perfeito. Nós temos o 11 agora. 11 é uma sustenta, com sustentação oral, é uma apelação, civil em que apelante apelado Mauro Gonçalves da Silva e é apelado Francais, distribuidora de veículos. O, o doutor Carlos Francisco Pesada está aí? Boa tarde, Excelência. Sim, sim, sim senhor. Vossa excelência, Vossa excelência está com a palavra. É, obrigado, Excelência. Obrigado doutora Nilza, doutora Marilsen, doutor Sebastião, demais eventuais. É, eu vou ser breve, porque eu sei que a, a pauta é longa. É, o, o caso aqui é uma compra de um carro terminou, Foi foi adquirido um carro seminovo novo na concessionária. A Pancar é uma concessionária de, de, de revenda de veículos Ford lá em Rondonópolis. E foi comprado um veículo Ford, um, um X-Ford, em Rondonópolis. E como era um veículo semi-novo, tinha a garantia da concessionária. Então, esse veículo foi retirado lá no dia 19 de março, é, eu não me lembro o ano aqui, e logo já apareceu defeitos. Os defeitos eram um desligamento automático do carro, o carro andava na rua, desligava automaticamente. O carro é o, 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 o Mauro, que é o, que é o recorrente aqui, né, ele procurou a concessionária, a concessionária disse que trocou as peças que, que eram necessárias. Mas, os defeitos continuaram. Aí, no dia 31 de março, é, existem aí provas do WhatsApp e tal, é, tentativa de, de remarcar uma, uma, um agendamento, né? que nunca aconteceu. Ficava nunca mais voltando a concessionária, a concessionária Nunca conseguiu um agendamento para a reforma de carro. E aí houve a notificação, houve a notificação é, é, extrajudicial e eles não responderam. Só que no dia 14 de abril, 27 dias depois carro do carro sair da concessionária, o carro apresentou um defeito numa curva e ele não travou, porque era um, era um veículo a direção elétrica, ele atravessou e bateu numa caminhonete, causando prejuízo e, e, e danos físicos, inclusive no, no, no Mauro e na esposa, que são os recorrentes. Aí começou o, a, a, o embate judicial, né? O que aconteceu que é, foi, foi é, protocolada uma ação indenizatória a Segunda Vara lá de Rondonópolis e o juiz entendeu que não havia necessidade de perícia. Foi indeferida, infelizmente, a perícia foi indeferida. Mas Houve um relatório, porque depois o carro tinha que se arrumar, e no relatório constatou realmente a ausência de peças, é, sete defeitos que o carro possuía. Né? E essa perícia é, é a prova principal do processo, na verdade. E mesmo assim há, houve um julgamento de improcedência do, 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 dessa, dessa ação indenizatória. Acontece que o, o cliente, no caso, o recorrente aqui, ele agiu no prazo em que a lei determina, inclusive antes dos 30 dias, né? Ele notificou, é, procurou a concessionária. Quer dizer, a garantia era 90 dias, dentro da lei do Código do Consumidor. O que houve aqui realmente é a ausência dessa, dessa perícia, infelizmente, que não, não, se, não se apresentou no processo. Mas existe aí um relatório que foi é, certificado pela Justiça e que realmente existiam esses defeitos. Então, Excelência, em razão da improcedência desse processo, nós fizemos o recurso, buscando no tribunal, a reforma dessa sentença e, evidentemente, a condenação da, da, da concessionária, a, a reparação dos danos que foram é, provados através de notas fiscais e enfim, boletim de ocorrência, é, relatório da, do, do mecânico. Enfim, excelência. É, eu, é, nesse sentido, é, eu, eu só estou acrescentando. Eu sei que está tudo isso no processo. Eu só estou acrescentando aqui é, de uma forma, num apelo, né, para que se realmente é, reforme essa sentença. Seria realmente muito injusto. Mas, enfim, excelência. Essa é a minha falta. Muito obrigado. Perfeito. Eminentes pares, em que pezem aos argumentos trazidos pelo doutor advogado, eu estou conhecendo e, pro, e desprovendo o recurso, eu faço pelo que resumi na minha menta. Recurso de apelação cível, ação de rescisão contratual, colonização por danos materiais morais, sentença de improcedência, manutenção, descumprimento do autor da obrigação constante do X1 do artigo 376 do CPC, Recurso conhecido e é desprovido. Item um. Embora, na espécie, a aplicação do preceito do CDC, preceito de ordem pública, interesse social e responsabilidade objetiva, o consumidor deve apresentar, mesmo que de forma mínima, a construção do direito alegado. A inversão se dá quando se apresenta uma questão de verossimilhança. No caso. Pretendendo exigir um contrato de veículo com mais de cinco anos de uso quando da aquisição, e depois de tê-lo utilizado e mesmo assim feito conserto, e ainda continua sua realização depois de passado mais, mais cinco anos, não é caso de rescisão contratual, resolvendo-se com mero conserto, o que foi feito, não sendo possível acatar a pretensão de devolução do valor pago da aquisição. Situação perfeitamente previsível assumindo aquele que adquire um veículo usado se houve envolvimento de acidente não pode impingir ao vendedor responsabilidade civil não comprovando as alegações constantes inicial correta decisão se de sentença que na situação concreta julga improcedente a demanda e condena a torno custos e honorários este majorado na forma do artigo 85, trágico ou onda do CPC. Então, eu estou conhecendo e desprovendo o recurso e majorando no horário de 10% para 12% sobre o valor da causa. Esse é o resumo e assim eu estou votando. Embagadora Nilza, como manifesta com a excelência? Embagadora Marilson? De acordo. Conhecido e desprovido, nós temos do voto do relator. Embagadora Marilson, acho que é último com sustentação oral é, Energiza e Itaú Seguros. Há um pedido de sustentação oral por parte, por parte do José Carlos, que falará em nome de Itaú Seguros. O doutor José Carlos Van Klich. está Está na, na, na sessão? A advogadora Maris, se não está, bom acesso com a palavra. já julgamos de casos semelhantes nesta sessão pela manhã, que foi 29:30 e 30. É sobre esse caso, aquela casa de subrogação de, das direitos e ações do segurado. A seguradora pagou ao segurado a indenização e se voltou contra a concessionária de energia elétrica. E nós estamos aqui considerando que é... O fato ocorreu sem que tivesse sido realizada prova pericial no ano de 2017, o que dificulta a instrução probatória e prejudica o direito a, ao ressarcimento da seguradora. Portanto, eu estou provendo o recurso. Eu acompanho, desembargadora Neusa. De acordo. Conhecido e provido o recurso, segundo voto da eminente relatora. Desembargadora Góes é, a pedir sustentação oral apenas. Embargadora, preferência de desembargadora preferência Desembargadora Mariusse é o número 27 da pauta. Apelação civil Campo Capão Grande apelante São Marcos, apelado sustentação oral para o do é, preferência para o do Flaviano em nome da apelante. E agora o que eu vejo já aqui? em é apelação civil, execução de título extrajudicial, ajuizamento da ação dentro do quinquênio legal, ausência de citação da parte executada no prazo de cinco anos, atraso decorrente de falhas do mecanismo judiciário, aplicabilidade da súmula 106 do STJ, prescrição afastada, recurso provido. Eu acompanho Vossa Excelência, desembargador News, conhecido e provido em sintonia, no termos do voto da eminente relatora. Perfeito. Agora é da minha relatoria. agora. Embargo de declaração é o número de cinco da pauta. Cinco da pauta é um embargo de declaração em que é embargante é integrado em de bens e é embargado é Ednei, Ronck e outros. Eu estou rejeitando esses embargos e se trata de mera, mera rede de discussão. Embargadora Nilza, como vota? De acordo. acordo. Embargadora Marilson? De acordo. Conhecido e desprovido esses embargos declaratórios. Pronto. Vamos julgar agora o 18 da pauta. Agravo de instrumento, Banco Santander, Joaquim Francisco Barbosa. Eu agravo de instrumento provido para limitar o desconto. O juiz não deu, indiferiu o pedido de, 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 de penhora, é, suprevidamento, etc. Estou provendo recursos recurso para limitar a penhora em 30% do valor. É como nós estamos votando. Bagadora Marinho, conhecido e provido. Perfeito. Eu estou provendo aqui também um. um que número um... Que foi esse? 18. Agora estou jogando 9. Agravo regimental. Gisela e Banco. E... Eu estou jogando o agravo regimental. Decisão monocrática desproveu o recurso da graça. e confirmou o, indef... o deferimento da de pressão do veículo. Nova insurgência recursal. Aqui é o seguinte: eu realmente, foi no. no, no, no não achou, mas não cumpriu o requisito de informar onde mudou, etc., foi e tal. Então eu estou conhecendo e desprovendo esse recurso, Magadora. Magadora Nilson, como você? Eu fui conhecida e desprovido o regimental. Há um agravo de instrumento agora, o 10 da pauta, agravado em Banco do Brasil e agravado Livia Leila, Leia da Silva. Agravo de instrumento é a mesma situação. Empréstimo consignado e ferimento para limitar 30% da, da penhora. E eu estou provendo o recurso para que seja penhorado 30%. É como eu estou votando. De acordo. Perfeito. De acordo. Perfeito. E provido. Quando nós vamos julgar a desembagadora Maria, a desembagadora Maria, do assinantes vão julgar o 22 apelantes a LGDL e apelado Unimed. Acho que o está aqui. Ficou participação de consulta estabelecido no contrato. É o 22 da pauta. O Bastelian está tirando os danos de Moraes, creio eu. É. Esse aqui eu tenho que adiar, senhor presidente, porque nós estamos adotando. Cadê, a desembargadora Nilza? Nós estamos adotando agora. É, não sei como está sendo lá na primeira Câmara, sobre a coparticipação. Perfeito. Nós estávamos entendendo que a coparticipação era legítima. É porque tem um repetitivo até que fixa essa legitimidade e que não seria abusiva a coparticipação. No entanto, agora tem um voto lá da câmara do desembargador Carlos Alberto, que é um voto que autoriza a coparticipação, porém é limitada duas vezes o valor da mensalidade, para não gerar, inviabilizar a, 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 o plano, né? e, e, e impossibilitando o pagamento se ele estiver excessivamente alto. Então, nós estamos mudando o nosso posicionamento, vou pedir Vênia para adiar, para adequar a esse, seria um voto médio. Nem se, se consideraria totalmente abusivo e nem. Se aplicaria de pronto a coparticipação. Então, haveria um voto mediano. É, aí eu nós teria tamos... que ter vista para me é, confrontar com os não, votos não, da não, primeira não, Câmara. Eu vou, eu vou adiar esse aqui para adequar tá. o voto tá. lá, não, lá está, do desembargador Carlos Alberto. É isso que eu estou dizendo, está, entendeu? Está adiado. Uhum. De qualquer maneira, a desembargadora falou nós, mas eu também vou fazer uma análise. Eu não sei se vou concordar com isso. Porque eu acho que o ônus. Fala o ONU... nosso, porque eu já tinha conversado com Maria Helena também. Porque sobre isso, o ônus né? o, o tem que ser. O ônus tem que ser igual, o bônus tem que ser igual ao ônus, em tese. Mas eu, eu vou prestar muita atenção no voto de Vossa Excelência, com certeza, se for o caso, eu ainda anoto que só não muda de opinião, quem não tem opinião, é desembargador. E nós já montamos, já mudamos muitas vezes aqui para fazer justiça. Com isso, dou para o encerrado a sessão e agradeço a presença da, da, da eminente desembargadora.